João, seu microfone. Obrigado. Boa tarde, é com muito prazer que começamos hoje a programação do 15º Encontro de História da Arte da Unicamp, que nessa edição tem como tema o valor da arte em disputa, mercado e instâncias de legitimação na história da arte. Eu sou João Brancato, membro da comissão, e estarei mediando hoje a nossa mesa redonda. Em 2020, por decorrência da crise pandêmica, a comissão decidiu por postergar o nosso evento anual. Ao longo do ano passado, buscamos, então, trabalhar na divulgação científica de pesquisas brasileiras na área, utilizando as nossas redes sociais. Estamos certos de que nosso evento ainda não teria condições de acontecer presencialmente esse ano, como gostaríamos, mas realizá-lo era fundamental, ainda que virtualmente. Optamos, então, por uma programação concentrada de comunicações livres em novembro e um ciclo de conferências expandido a partir de outubro, que começa hoje, com a mesa redonda Valores em Exibição. Antes de convidar as nossas palestrantes, a comissão gostaria de agradecer gentilmente o apoio da Secretaria de Eventos do IFIX, que está conosco hoje nos bastidores, ao portal de eventos científicos da Unicamp, que hospeda o nosso novo site, a participação certa de vocês, ouvintes e comunicadores presentes no YouTube, e, finalmente, as professoras Patrícia Menezes, Yara Chiavinato e Valéria Piccoli, pelo aceite do nosso convite. Eu apresentarei as três palestrantes e depois chamo para a gente começar as palestras. A professora Patrícia Menezes atua no Departamento de História do IFIX, na Unicamp, com doutorado pela Universidade de Pisa, na Itália. Recentemente, foi professora visitante na Universidade de Siegen, na Alemanha, e, dentre seus projetos atuais, desenvolve a pesquisa Connecting Art Histories, ensinando arte não europeia em universidades brasileiras, com o auxílio da Funcamp e da Getty Foundation. Na conferência de hoje, apresenta-nos estratégias de valorização e imagem impressa, o caso da ressurreição de Rafael no MASP. Yara Liz Chiavinato, professora do Departamento de Multimeios, Mídia e Comunicação do Instituto de Artes da Unicamp, tendo sido a responsável pela criação e implantação da Medialogia na Unicamp. É doutora e livre-docente pela mesma instituição. Atualmente, é pesquisadora 1 do CNPq e líder do GT de Imagem, Cultura Visual e História da UNPUL. No ano passado, junto com a professora Patrícia Menezes, organizou o livro A Imagem como Experimento, Debates Contemporâneos sobre o Olhar, pela editora Mil Fontes. Atualmente, tem pesquisado os acervos fotográficos da família Ferrez, entre Marques e Gilberto, como uma política de memória e de história visual no Brasil. O título de sua conferência hoje é Pequena História Intelectual de Algumas Estratégias Visuais do Museu Laboratório e a Obra Independência ou Morte, de Pedro Américo. Professora Valéria Piccoli é curadora-chefe da Pinacoteca do Estado de São Paulo, com doutorado pela FAU-USP. Em 2017, ela esteve aqui conosco, no 12º IHA, junto à professora Fernanda Pita, falando das reflexões em andamento, acerca da reformulação da mostra de longa duração da Pinacoteca, cuja abertura ocorreu em outubro passado. Parte dessas reflexões também foram fruto de uma bolsa de pesquisa no Fellowship Program do The Clark Art Institute, nos Estados Unidos. Hoje, o título de sua conferência é Pinacoteca Acervo, um Museu entre Muitos. Devidamente apresentados, então, eu chamo a professora Patrícia para a sua apresentação. Obrigada, João. Queria primeiro agradecer novamente o convite e por me dar a oportunidade de estar em companhia tão ilustre e de pessoas tão que eu tenho um carinho tão grande e que sinto tanta saudade nessa pandemia, como a Yara e a Valéria. O que eu vou então apresentar hoje para vocês, acho que já pode entrar, perfeito, agradeço. Algumas reflexões justamente sobre estratégias de valorização e de legitimação, né, da ressurreição de Rafael no MASP, no momento da sua compra, né? Então, ficou intitulado, como você bem disse, Estratégias de Valorização e Imagem Impressa, o caso da ressurreição de Rafael no MASP. Em 1958, o MASP finalmente recebeu um pequeno quadro comprado anos antes, a chamada Ressurreição Kinnaird, de Rafael. Ela fazia parte de um grupo de 21 obras compradas nos Estados Unidos e na Europa entre 1953 e 54. O painel de madeira, datado de 1501-1502,
É uma das primeiras obras conhecidas do artista e está ligada a três folhas de estudo preservadas no Ashmolean Museum e na Biblioteca Oliveriana de Pesaro. O primeiro registro que temos a respeito dessa pintura é uma breve descrição do grande conhecedor William von Bode em uma carta a Giovanni Cavalcaselli. Bode tinha visto a obra em Rossy Priory, na Escócia, ainda como parte da coleção de Lord Kinnaird, a qual foi parcialmente vendida em 1946, e aí muito provavelmente foi também a obra do Rafael, fez parte desse lote. Logo após a sua aquisição pelo Museu de Arte de São Paulo, em 1954, a obra se junta a uma turnê de divulgação em curso do Museu Brasileiro pela Europa. A turnê foi concebida como uma iniciativa publicitária, a fim de apresentar e legitimar o que muitos jornais estrangeiros chamaram de o museu mais jovem do mundo, em todo o globo. A ressurreição foi imediatamente exposta na Tate Gallery, em Londres, como parte da exposição Obras-Primas do Museu de Arte de São Paulo. O painel seguiu, então, a exposição para Düsseldorf e Milão. Após uma breve passagem pelo Rio de Janeiro e São Paulo, em 1957, a ressurreição estava de volta à estrada para fazer parte da etapa norte-americana da turnê. Demorou 4 longos anos para a pintura tomar o seu lugar definitivo no museu, e a consequência foi que a obra inicialmente chegou ao Brasil como uma ideia, visível apenas por meio de reproduções. Esta fala concentra-se na recepção virtual da ressurreição de Rafael no Brasil, como ponto de partida para discutir os mecanismos de valorização da obra e da coleção do museu em geral, através de exposições, promoções na mídia e reproduções fotográficas. O percurso desta obra em particular reconfigura os papéis tradicionais do original e das reproduções e destaca o uso da reprodução fotográfica como dispositivo de marketing e comunicador de significados específicos. Bom, como se sabe, o Museu de Arte de São Paulo tem uma origem peculiar, vinculada à iniciativa do Assis Chateaubriand e à visão museológica de Pietro Maria Barthes. A instituição tinha um importante propósito civilizador, podemos dizer, ou seja, o de educar culturalmente o cidadão brasileiro dentro de padrões internacionais para que o país pudesse avançar e progredir, né? Era uma aspiração compartilhada com a elite paulista, que também tinha a intenção de promover a alta cultura, símbolo da civilização da Europa Ocidental no Brasil, mas também de desenvolver uma cultura nacional, com base em temas brasileiros. O MASP atenderia a ambos os propósitos, tendo como foco apresentar uma história das artes e também incentivar o desenvolvimento da arte brasileira. Além disso, do ponto de vista político, a coleção internacional traria status ao país, que, como jovem nação, queria demonstrar a sua capacidade de transcender seu passado colonial e se aventurar no futuro como um Estado moderno. Em pouco tempo, a instituição passou a promover diversas atividades, como exposições, cursos de artes, e a buscar obras importantes no agitado e confuso mercado de arte do pós-guerra. Ora, a associação conceitual entre soberania e civilização não é nada novo. A cultura e a arte vêm sendo empregadas para legitimar e demonstrar o poder político durante séculos. Da mesma forma, pode-se dizer que a criação do MASP foi, em parte, uma tentativa de branding nacional. A criação de um importante acervo era considerada uma forma de concretizar um modelo de nação, em que os países projetassem uma imagem de requinte e patrimônio cultural associado ao poder político. As obras adquiridas passam a ser a materialização do capital simbólico da soberania. O fato de que Assis Chateaubriand fosse o dono de um império da mídia, além disso, dava ao novo museu uma plataforma de divulgação sem igual à época. Todo o arsenal dos diários associados poderia ser usado para promover a instituição e a sua coleção. Podemos dizer que a intenção de Chateaubriand ao criar o Museu de Arte no Brasil, dentro dos padrões internacionais, era dupla. Por um lado, era uma forma de projetar o país como uma nação moderna, mas, ao mesmo tempo, a iniciativa tinha um enorme apelo de mercado.
ele e sua marca estariam no centro do novo empreendimento e, consequentemente, no centro do processo de modernização cultural do país. A ideia de um museu privado, financiado e mantido por empresários locais, nesse sentido, indica uma aspiração de emular os grandes museus norte-americanos, como o Metropolitan e o MoMA, que foram fundados a partir do esforço de particulares, ainda que depois o Metropolitan vire um museu público, né? Como líderes cívicos, empresários e artistas. É importante considerar esse pano de fundo ao estudar a recepção de Rafael e da Ressurreição Quinard. Na verdade, nas décadas 40 e 50, o Brasil, como se sabe, estava fazendo uma transição para um novo modelo cultural, né, de matriz americana. Os Estados Unidos e o Brasil haviam se aproximado na década de 30, por meio da chamada política de boa vizinhança, e ainda que após a Segunda Guerra Mundial a política foi gradualmente abandonada pela administração americana, ela foi continuada extraoficialmente como uma espécie de diplomacia paralela, por figuras como Nelson Rockefeller, que continuou a investir no país como uma forma de protegê-lo do que eram então considerados os perigos do comunismo, né, já num contexto aqui de Guerra Fria. O Museu de Arte de São Paulo também é resultado desse processo. Assis Chateaubriand tinha ligações com Rockefeller e era um defensor entusiasta do estabelecimento de relações comerciais com empresas e investidores estrangeiros. Nesse contexto, a aquisição de uma pintura de Rafael pode ser entendida como um triunfo local. Tratava-se de uma peça da civilização clássica, um símbolo de prestígio europeu, obtido pelas redes e métodos do capitalismo contemporâneo, ou seja, americano. E o fato que sua aquisição ocorreu durante o tour da coleção do MASP pela Europa e pelos Estados Unidos tornou a obra mais relevante ainda enquanto instrumento diplomático. Imediatamente incluída na exposição itinerante, a Ressurreição foi considerada, pelo menos inicialmente, mais importante como embaixadora do MASP e do Brasil moderno, percorrendo diversos países, e não havia pressa para que ela finalmente ocupasse o seu lugar no museu. Ao mesmo tempo, eu argumento que a inclusão da pintura no catálogo dessa exposição deve ser entendida como uma estratégia de valorização da obra. Antes de ser adquirida pelo MASP, o painel era praticamente desconhecido e foi pouquíssimo visto ao longo da história. Sua itinerância por vários países deveria consolidar sua presença e importância no mundo da arte e legitimar a instituição que a conservava a partir daquele momento. Enquanto isso, era necessário valorizar localmente a aquisição. E isso foi feito principalmente através das mídias à disposição de Chateaubriand. A primeira vez que a Ressurreição foi reproduzida em revistas e jornais foi justamente por ocasião da sua aquisição. E também o seu suposto sucesso mundial. Nós vamos tratar desse ponto um pouco mais para frente. Na verdade, Chateaubriand aproveitou seus recursos de mídia para divulgar todos os fatos relativos ao museu. O pequeno painel de Rafael ilustrou vários artigos sobre como a coleção deixou uma impressão positiva no público europeu. Essas fotografias não eram particularmente detalhadas e muitas vezes não focavam a pintura em si, mas na pintura agindo como um embaixador, né, ou como um assunto de conversa. Sempre há personalidades, diplomatas, políticos, retratados examinando e discutindo a Ressurreição. Essa primeira leva de artigos apresentou a obra ao público brasileiro, principalmente em seu valor cultural, vinculando-a à bem-sucedida turnê do MASP. Com exceção da matéria no Cruzeiro, que foi a primeira que eu mostrei, né, pouco relevo foi dado à obra em si. Curiosamente, 7 meses após a compra, em 1955, o MASP começou a anunciar cartões postais com a pintura, vendidos na loja do museu, 2 anos antes da chegada efetiva do painel ao Brasil. E era essa reprodução que tornaria possível a circulação da Ressurreição durante a sua ausência. Um postal poderia ser enviado pelo correio, guardado como lembrança,
ou até mesmo colecionado. E eu fiz um esforço muito grande para ver se eu conseguia achar um exemplar desse cartão postal. Consultei o próprio acervo do MASP, infelizmente eles não têm. Fica a dica, se alguém tiver um cartão postal dos anos 50 da ressurreição do MASP, me interessa. A maior campanha de divulgação e circulação de imagens da ressurreição, porém, ocorreu em 1957, quando o painel finalmente chegou ao Brasil para uma curta estadia. Foi organizada uma exposição privada das obras recém-adquiridas pelo museu no Palácio das Laranjeiras, no Rio de Janeiro. Nessa ocasião, houve uma solenidade chamada pela imprensa de batismo, ou seja, uma cerimônia em que cada obra era recebida e celebrada por uma personalidade brasileira. O designado padrinho da ressurreição, que na prática é uma espécie de paraninfo, foi ninguém menos do que Plínio Salgado. E o escritor e fundador do movimento integralista, naquele momento, era diretor do recém-fundado Instituto Nacional de Imigração, nomeado pelo presidente Juscelino Kubitschek. A associação não foi fortuita, é claro. Era uma pintura italiana, chegando a um país onde dois italianos, Francisco Matarazzo Sobrinho e Pietro Maria Barbi, foram os motores das principais iniciativas culturais e artísticas paulistas, como a Bienal de São Paulo, o Museu de Arte Moderna e o próprio MASP. E também as conexões culturais entre as duas nações foram e ainda são consideráveis. Nesse panorama, a ressurreição teve um papel importante, representando o Renascimento como o ápice da italianità e da cultura europeia, uma obra de arte que ligava o Brasil a um de seus ideais civilizacionais. É interessante notar, no entanto, como a pintura foi apropriada em um discurso desenvolvimentista. Plínio Salgado concluiu o seu discurso dizendo que a ressurreição, e eu cito, representa uma mensagem ao Ocidente, aos povos das Américas, prováveis continuadores da Europa na expansão de sua plenitude. Fim de citação. Assim, a compra desta pequena pintura tornou-se a representação de uma passagem de bastão da velha Europa para as Américas. Caberia ao Novo Mundo e ao Brasil manter a civilização e conduzir o mundo a um futuro moderno. Na retórica nacionalista de Salgado, a ressurreição recebeu um valor político-simbólico, baseado justamente no valor mercadológico, artístico e cultural que uma obra de Rafael representa no mundo ocidental. E é sempre importante lembrar que conseguir uma obra de Rafael nesse momento foi considerada uma empresa quase impossível. Então, mais um motivo para o triunfo nacional, supostamente, em torno dessa obra. Após a cerimônia no Palácio das Laranjeiras, amplamente divulgada nas publicações de Chateaubriand, as pinturas recém-adquiridas foram expostas por um curto período no Museu Nacional de Belas Artes, no Rio de Janeiro, e no Parque do Ibirapuera, em São Paulo, curiosamente, não no MASP, antes de seguirem rapidamente sua turnê para os Estados Unidos. Esta foi a primeira, mas limitada, ocasião para o público em geral ver as famosas obras compradas pelo MASP. No entanto, nem todos ficaram tão entusiasmados com as novas aquisições. O crítico de arte Mário Pedrosa teve uma reação muito menos entusiástica, como era de se esperar, e eu cito. Se o Bellini, agora exposto no Museu Nacional de Belas Artes, não é propriamente uma obra-prima, apesar de algumas qualidades, o Rafael ali à mostra é muito menos Rafael do que Bellini é Bellini. A tela em si é de qualidade aceitável, mas absolutamente indistinta. Nela há mais Perugino que Rafael e mais mesmo certos pintores florentinos da época, sobretudo no desenho linear dos anjos, na extrema divisão do quadro, nos planos da paisagem, do que o Rafael das estâncias papalinas e de certas madonas e retratos. Pedrosa continua com indisfarçada ironia.
Quanto se pagou por esta pequena tela, ou melhor, pelo nome de Rafael? Diz a nota informativa a que nos referimos ontem que a ressurreição foi objeto de estudo pormenorizado do autorizado especialista Héctor Camezasca. Este especialista, no volume 1 das obras completas do mestre, segundo ainda a citada nota, escreve: ressurreição foi, supõe-se aí, considerada, né, mas não foi escrita, como pintura autógrafa do glorioso pintor. E seguem-se outras citações de autoridades para que, certamente, não pairem dúvidas no espírito do respeitável público de que se trata mesmo de uma obra de Rafael, Rafael Sanzio, de Urbino. Pedrosa era crítico recorrente do MASP e de sua política de aquisição, questionando a autografia de várias obras. A questão da autenticidade da ressurreição, porém, foi um problema desde o início. Quando a pintura foi incluída na exposição da Tate, Pietro Maria Bardi teve que assumir a total responsabilidade pela atribuição a Rafael contra várias opiniões insignes. A legenda sobre a obra afirmava claramente que foi Bardi quem atribuiu ao artista. As hesitações continuaram quando a exposição chegou a Milão. No final, a turnê que deveria estabelecer o status do museu no cenário internacional, de fato legitimou o MASP, mas não foi capaz de dissipar as dúvidas em torno da obra. Essa instância explica a ênfase dada na mídia local ao trabalho de especialistas, como Héctor Camezasca, Roberto Long e William Suida, que aceitaram a atribuição do painel a Rafael. A autoria foi amplamente reconhecida apenas em 2004, quando a pintura foi incluída na exposição da National Gallery, Rafael from Urbino to Rome. Essa preocupação com a autenticidade da pintura, em certo sentido, espelha a busca pela autenticidade da nação como um país moderno e civilizado. Mário Pedrosa entendeu as intenções do museu, mas deixou claro que o esforço da compra do nome Rafael, a seu ver, ficou aquém do esperado. Tudo o que ele vê é a obra de um tímido adolescente provinciano de 19 anos, muito longe do que esse nome implica. Apesar da polêmica, o Brasil finalmente tinha seu próprio Rafael e decidiu aproveitá-lo ao máximo. A partir do momento em que a aquisição foi confirmada, Chateaubriand lançou uma campanha programada envolvendo todos os seus veículos de comunicação na popularização do artista e de suas obras. Ter uma obra de Rafael, artista entendido pela historiografia tradicional como ponto alto do classicismo renascentista, não representava apenas a propriedade material de um símbolo da civilização. Também transmitia noções, valores relacionados a uma ideia de sociedade civilizada. Surgiu um ideal moral e estético a ser incorporado pelo povo brasileiro. O que nos leva a analisar discursos e valores ligados a Rafael em revistas ilustradas no Brasil. Encontramos exemplos principalmente em publicações dirigidas a mulheres e famílias, sugerindo que o gênero desempenhou um papel importante no uso das reproduções de Rafael. A partir da década de 30, como se sabe, ocorre um boom de revistas e outras publicações dedicadas às mulheres, entendidas como um meio de organização de iniciativas anteriores, ou a gente poderia dizer talvez de controle, de iniciativas anteriores de cunho mais feminista. O discurso dirigido às mulheres, né, os discursos que foram dirigidos às mulheres centraram-se geralmente em dois aspectos principais, moralismo e consumismo. Embora as publicações promovessem valores considerados adequados para mulheres, como modéstia, domesticidade, devoção, beleza, sabedoria, reconheciam o potencial econômico das compradoras. Parte importante do seu público-alvo era composta por mulheres, mais especificamente donas de casas, cada vez mais responsáveis pelas escolhas de consumo nos lares brasileiros. Essas revistas divulgavam representações de como as mulheres deveriam ser e do que isso implicava em termos de comportamento e consumo. As mulheres também eram responsáveis pela educação de seus filhos, que se tornariam os cidadãos modernos do futuro.
Então, sua cultura e conhecimento estavam sendo moldados por meio dessa cultura impressa. Rafael, como modelo cultural, foi devidamente incorporado a esse discurso. Antes mesmo da aquisição da ressurreição, é possível notar como as figuras femininas, principalmente as Madonas, representadas pelo artista, eram consideradas o equilíbrio perfeito entre beleza e moralidade, vivacidade e autodomínio. Em 1943, um artigo sobre iconografia cristã, publicado na revista feminina Vida Doméstica, afirmava, e eu cito, "Na sua obra quase incomensurável, que chegou completa até nós, há uma alegria profana de viver, e seu tipo de virgem, meio cristã, meio pagã, nem muito espiritual, nem muito sensual, conquistou os corações e guarda ainda o seu império. A virgem que Rafael pinta é, na expressão de Bernard Champignol, a jovem mãe, sábia e sem paixão, de um radioso e incrível equilíbrio físico e moral." Esses comentários em publicação dirigida às mulheres têm a intenção clara de servir como modelo de comportamento. E essa associação não é surpreendente, uma vez que Rafael era um artista cujo trabalho era frequentemente associado à feminilidade ideal, a conceitos como pureza, graça, serenidade. O que mudou com a chegada da ressurreição? Não a moralidade, que ainda estava intacta. O novo elemento foi o processo de modernização do país por meio de uma campanha consciente de avanço cultural, industrialização e cultura de consumo. As reproduções de arte, neste contexto, eram ferramentas educacionais significativas, ensinando às famílias valores estéticos e civilizacionais europeus, por meio de publicações populares e baratas. A atenção à reprodução de arte aliada à cultura de consumo fica evidente no principal empreendimento de Assis Chateaubriand, a revista O Cruzeiro. Como se sabe, fundada em 1928, ela se tornou a revista ilustrada mais importante do país, principalmente durante o período que nós estamos discutindo, a década de 50. Não era uma publicação aqui voltada exclusivamente para mulheres, mas para famílias em geral, e a impressão semanal ela era especializada em fotojornalismo e se destacava pela qualidade das imagens impressas. Por meio de suas páginas, Chateaubriand consolidou e divulgou sua campanha para educar culturalmente os brasileiros para o progresso. Ele investiu pesadamente em imagens coloridas e particularmente em reproduções de arte. Em dezembro de 52, por exemplo, foi lançado um número dedicado às Madonas de Natal, com várias reproduções coloridas de pinturas de artistas renascentistas e barrocos, e comentários sobre a iconografia da Virgem com o menino e seus valores simbólicos. O artigo oferecia uma combinação de educação artística, valores morais e reproduções colecionáveis. Rafael, como esperado, teve um papel importante nessa peça. Três de suas obras foram incluídas na seleção de Madonas. E aqui eu só chamo a atenção para a legenda que foi publicada, porque é muito interessante. A legenda diz doçura e simplicidade. Rafael Santos, o pintor das Madonas idealizadas, é o autor dessa maravilhosa composição que orna a Galeria Pitti, em Florença, Itália. Da mesma forma, em 57, cerca de um mês após a recepção oficial da ressurreição no Rio de Janeiro, o Cruzeiro publicou uma longa peça para apresentar as novas obras do MASP. O artigo apresentava 10 pinturas famosas do grupo adquirido entre 53 e 55. As imagens coloridas foram impressas em rotogravura de 3 cores. Rafael ganhou um espaço grande no artigo, como vocês podem ver com inclusão de detalhes, sendo uma das poucas obras impressa em página inteira, em papel brilhante, quase como um pôster. O leitor poderia facilmente recortá-lo da revista, pendurá-lo na parede, por exemplo. As cores realçaram a realidade da experiência visual, simulando a presença real da pintura. Um detalhe interessante dessa reprodução em particular é a inclusão da moldura na foto.
Essa é uma constante também nas fotos jornalísticas da ressurreição da época. E apesar de certamente estar relacionada à opulência, né, dessa moldura, ela sugere também um foco na qualidade concreta da obra de arte, quase para lembrar o espectador que esse objeto, essa pintura famosa, é propriedade física de uma instituição brasileira. Essa ideia é reforçada pelo texto do artigo, que descreve a aquisição do Rafael como uma jornada épica, enfatizando a transferência física da obra. E eu cito: Assis Chateaubriand conseguiu trazer uma delas para o Brasil, fazendo-a atravessar os mares para fixar morada em Museu dos Trópicos. Fim de citação. Apesar dessa narrativa romântica, a pintura original continuava o seu giro global, enquanto a memória desse feito chegava aos lares de milhares de brasileiros, valorizada pela imagem impressa. As reproduções da ressurreição deveriam então ser associadas a uma imagem positiva do país e a um novo tipo de conhecimento geral, a história da arte, que a população estava sendo incentivada a aprender e consumir. Já concluindo, ao longo desse processo, podemos dizer que a ressurreição e suas reproduções tiveram um papel estratégico na construção do discurso de modernidade e desenvolvimento no Brasil. Seu valor foi construído a partir da imagem do artista na história da arte, da raridade das obras de Rafael no mercado, dos laços entre Brasil e Itália naquele momento e de uma sapiente campanha publicitária, centrada na reprodução fotográfica da obra e na popularização do artista. Por meio de uma política cultural local, as representações impressas funcionavam, além disso, como instrumentos educacionais, ideais estéticos e modelos morais. Elas também foram a lembrança da força do capitalismo que trouxe a pintura para o Brasil e empregou, a arte como ferramenta de marketing. Podem ser entendidos como um símbolo de um novo Brasil em formação, uma nação moderna que seria capaz de equilibrar o velho e o novo mundo. Obrigada. Muito obrigado, professora Patrícia. Eu vou passar a palavra agora à professora Yara e eu vou compartilhar essa apresentação. Qualquer problema, só chamar. João, te agradeço. Eu queria, em primeiro lugar, acho que agradecer a possibilidade de estar aqui. É uma alegria para mim estar com a Patrícia e com a Valéria. Eu só aprendo com elas sempre. Essa pesquisa que eu estou contando um pouco aqui, tem por tema geral quais são os acervos visuais do século XIX ou sobre o século XIX, como eles são tratados no século XX. O que eu trago aqui hoje é uma discussão sobre o Museu Paulista, que eu tenho atuado muito, trabalhado bastante com o Carlos Lima Júnior, então tem muito da mão dele aqui também, a gente tem conversado bastante sobre isso. A política de comemoração dos centenários dos 800 enalteceu datas e heróis nacionais oficiais, atrelando-se às dinâmicas coloniais. Nesta política, a celebração do centenário da independência do Brasil em 1922, no Museu Paulista, pode passar, João, sob direção do Afonso Viscrânio Toné, ideou e desenvolveu um projeto comemorativo do centenário de 1822 como sua principal missão. Ele era um historiador, identificado com estudos de história, norteados pelos pressupostos da escola metódica, que pautavam sua noção de evidenciação histórica na memória nacional. Logo, a localização do museu, seu acervo com registro, encomenda e catalogação de obras, tinha um lugar fundamental na sua concepção de iconografia e na sua compreensão de museu. Na sua Yara, acho que seu microfone fechou. Não sei Ah, se você. desculpa, obrigada. Volte um pouquinho. Eu não tinha visto isso. Obrigada. Posso voltar para o Toné ou vocês ouviram o Toné? Ouviram? Obrigada, João. Então, na sua gestão, o edifício Monumento, João, por favor, troca para mim. Construído a partir de 1885
e convertido em espaço de memória republicano, museu, em 1893, fixou geográfica, histórica e simbolicamente o lugar da proclamação do grito da Ipiranga. Isto transparece no salão nobre do museu. Pode passar, João. Com a instalação do quadro da Independência ou Morte, encomendado pela monarquia a Pedro Américo. A tela fabrica uma versão idealizada do gesto fundacional do nascimento da nação. Estrategicamente, o conjunto tipográfico, pode passar, de Toné, ordena simbolicamente os sujeitos da ação histórica, de modo que tudo desemboca, pode passar, na independência da nação, em solo paulista. A eloquência expositiva do museu interditava qualquer outra interpretação da independência, pode passar, que pudesse macular sua mensagem visual, sua função pedagógica e projetiva da versão paulista elitista da independência. A argúcia iconográfica e museológica de Toné consistiu em consagrar e encarnar o quadro enquanto o próprio fato histórico da independência. Ele incrementou, né, desde 22, a circulação e a difusão do quadro na sua reprodução impressa. Por exemplo, no seu livro Grandes Vultos da Independência do Brasil, mas ele vincou, sobretudo, nos livros didáticos da área de história, estabelecendo uma memória imagética, disciplinar, do evento na educação cívica do país. Essas práticas museológicas, fundadas em estudos históricos metódicos, acabaram por engendrar uma espécie de contrato cívico entre o museu e o 7 de setembro, que motiva sua visitação escolar e familiar contínua, sendo a data motivo de uma espécie de romaria cívica, pode passar, reativada anualmente de formas diferentes. Inscrito na cidade, na memória nacional, o museu desempenhou um papel de motor cívico que dinamiza publicamente o 7 de setembro como força cultural num jogo de disputas políticas. Palco de representações do passado, esse museu histórico tem se tornado, a partir da gestão do Ulpiano Bezerra de Menezes, menos teatro de memória, expressão de Toné, e mais um lugar onde o trabalho reflexivo e crítico o caracteriza enquanto um museu, um laboratório de história. E o Piano escreveu bastante sobre isso. João, muda para a gente, por favor, para aparecer essa imagem. Nos anos 80, o museu viveu uma guinada. Primeiro, na política universitária dos museus estatutários da USP, que redefiniu o próprio museu enquanto histórico. Nesta guinada, o professor Ulpiano desempenhou o papel de liderança intelectual na elaboração de um novo projeto institucional museológico para esse equipamento cultural universitário público que o dirigiu entre 1989 e 93. O novo projeto descontextualizou as premissas de Toné e recontextualizou o museu na direção de um, cito, museu na plenitude de suas implicações, articulado a uma prática científica e cultural atualizada, museu universitário, com as vantagens e responsabilidades. No projeto, o museu foi umbilicalmente engatado à pesquisa e ao próprio acervo. Primeiro, deu-se uma grande redistribuição do seu acervo com o MAI e com a transferência de boa parte do seu corpo técnico. Isso reordenou o próprio acervo do museu, sua política de aquisição e contratação de um novo corpo de profissionais com uma forte formação no campo da história. Aí, a noção de ciclo curatorial adquiriu um papel de excelência ao unir diversas frentes de trabalho dentro do museu. Esta noção engloba um ciclo de atividades concatenadas: a formação e ampliação permanente das coleções, sua conservação física e restauração, seu estudo e documentação, suas formas de extroversão, seja na disponibilização estudada do acervo, seja no conhecimento que gera um repertório responsável de pesquisas e o alimenta dentro dos três eixos de pesquisa fixados no plano diretor: seu cotidiano e sociedade, universo do trabalho e história do imaginário. Trata-se de uma noção de ciclo curatorial organizada em quatro etapas: coletar, catalogar, conservar e comunicar. E ele se deseja cada vez mais solidário, sendo que o acervo e a pesquisa são concebidos como o motor propulsor da instituição. Essas questões suscitam a reflexão sobre o acervo, entendido como documento e política de memória, e a impossibilidade de existir um museu de história sem acervo. Isso remete à própria noção de memória aí imobilizada. Na esteira de Cleia Bose, citado por Ulpiano, e no contexto do New Museum,
o piano compreendeu a memória na dimensão do trabalho, como uma sensibilidade social e política para com os novos sujeitos sociais que reivindicavam espaços de cidadania no contexto político da Constituinte de 88. A memória dependeria intrinsecamente, segundo ele, dos mecanismos de seleção e descarte, incluindo aí os processos de reificação e fetichização, como modos de operacionalização do esquecimento. Essa forma, armação conceitual permitia indagar as condições e as formas de dissibilidade da memória, termo dele, e a produção social do silêncio, do silenciamento e do pagamento na história. Nesse contexto complexo, a guinada do Museu Paulista pauta-se pela gestão da memória como uma questão histórica e historiográfica crucial, que se inscreve como uma política de mudança de estado de consciência histórica do museu sobre si, buscando diferenciar-se do projeto museológico do Toné, e colocava em seu horizonte uma política acerca dos regimes de historicidade, para usar o termo de Hartog, que o Piano lia. Segundo o Piano, o Museu Histórico difere de um manual de história. Isso é, ele não se dedica a ensinar história ao visitante. Eu adoro isso. O museu delineia-se por versar e mostrar a historicidade das coisas, historicamente contingentes. Com quais estratégias conceituais, visuais, ele lida com o historicamente contingente e não volta a entronizar a independência no quadro, como arquitetor Toné. O piano conjuga estrategicamente algumas noções, é delas que eu quero apontar. Privilegia, a cultura material pensada na agência dos objetos e suas biografias, entremeadas às práticas do consumo, usos e funções, final dos anos 80, começo dos 90. Nesta medida, ele atenta às historicidades do mundo material, no qual o museu se inscreve em seu fazer histórico. A materialidade e seus sentidos são um ponto de partida da pesquisa histórica dos três eixos vistos aí, né, que organizam a ação museológica. Nesta proposição, o museu deixa de ser teatro da memória, afeito ao espetáculo, que evoca, celebra e encultura, são termos do Toné, devendo, a partir daí, tensionar estes elementos do teatro da memória rumo a concretizar um museu laboratório. O Piano explicou que não se tratava de expurgar o passado da instituição, já que não competia, por favor, João, ao Museu Paulista, apenas, que pena, está pequenininho, por exemplo, acetipicamente corrigir as versões que Toné gerou do Bandeirante ou as alegorias manipuladas da independência, mas trabalhá-las, a ideia de trabalho, como memória, como objeto de história, levando em conta uma trajetória que pudesse incorporar até mesmo as apropriações pelo público odierno dessas mesmas representações. Não se trata definitivamente de incorporar tais elementos ao discurso do museu, mas de submetê-los ao discurso crítico. Havia uma intenção planejada de descontinuar o projeto Toné e aquele de O Piano estipulou, na pesquisa histórica, sua pedra de toque, pressupondo o rigor acadêmico como critério de qualidade. Esse desejo de refundação explicitou-se em vários níveis de atuação. Destaca um elemento crucial nos dois projetos, o acervo histórico do museu. Entendido por Toné como caução para discursos feitos, inclusive a priori, ele passa a ser encarado como fonte de informação que permite compreender, cito, a estruturação, o funcionamento e, sobretudo, a mudança de uma sociedade. Nesse reordenamento, o projeto encara a cultura material como um conjunto de sistemas físicos de produção e reprodução social que permite conhecer de modo satisfatório a estrutura, o funcionamento e a tal mudança. A materialidade aqui engatava-se à visualidade, um dos núcleos duros do Museu Laboratório em uma virada icônica em curso nas ciências humanas que propôs ao campo historiográfico conferir cidadania plena às formas visuais como acesso e visualização do passado. A visualidade molda, interfere e relaciona temporalidades e atua na produção de conhecimento. As imagens são socialmente ativas. Nesse debate da cultura material, visual e da museologia, o olhar converteu-se num processo forjado, social e historicamente, que envolve diferentes sujeitos sociais. O Piano destrinchou sua noção de visualidade num artigo seminal do campo da cultura visual no Brasil, no seguinte tripé. João, por favor, visual, visível e visão. Tem aí as definições. Em si,
O museu conforma uma iconosfera, relaciona-se com o seu lugar de pertencimento urbano e social, entende o espectador como um sujeito ativo que compreende, ressignifica, recontextualiza o objeto, a coleção e a exposição vistos. No museu laboratório, a exposição, ele diz, é fator central ao ser o vetor consciente de produção de sentido do museu, incumbido de comunicar uma questão aí problematizada e cada vez mais desejada como ação colaborativa. A exposição se torna o principal instrumento cultural do museu. É considerada uma obra intelectual, estética, espacial, visual, de conotação política, empenhada em reescrever o museu no corpo urbano e no mundo dos museus, continuamente. Através dela, efetiva-se a alfabetização museológica e visual do espectador, pois ao frequentar o museu e ver suas exposições, o espectador teria uma formação sobre o que é museu. Este aprendizado no e com o museu deve informar e afetar a condição de cidadania do espectador, daí a conotação política da exposição, que ao fim e ao cabo termina por evocar a consciência do passado e ou das temporalidades históricas no Museu de História. Logo, a consciência histórica envolve um jogo de alteridades na própria exposição. Nela, o compromisso legitimador do museu necessariamente conjuga-se à inteligibilidade sensível do mundo, que exige um trabalho museológico continuado e atento quanto às faculdades cognitivas e à ordem dos afetos, evocadas no processo de consumo, recepção, reapropriação e ressignificação da exposição por parte do espectador. No plano diretor, é dito que a forma acabada e pública de articulação entre a ordem cognitiva e a afetiva no museu ocorre necessariamente na exposição. Arguto, o projeto do museu laboratório não significou negar ou neutralizar a dimensão de mise-en-scène do museu. O piano reconheceu entre os anos 80 e 90 a problemática indispensável relativa à teatralização da vida social com suas implicações nos processos identitários atravessados por visibilidades e sensorialidades. Essa problemática dos processos identitários para o autor configura instâncias prioritárias do museu nas dinâmicas das suas materialidades. A posição crítica desta acepção de processos identitários funciona como um parâmetro conceitual, social e político capaz de obliterar uma visão política, via de regra hegemônica, lastreada na noção naturalizada e essencializada da identidade, o paulista, o herói, o bandeirante, que em geral municia as manhas e os mecanismos ideológicos. Centrada na dinâmica impulsionadora entre a problemática, a materialidade, o acervo, a exposição e a visualidade, destaca a mudança na noção de acervo do museu como repertório visual. Na exposição, imagens recriam a história. Por favor, João, de 2007, com curadoria do Paulo César Garcês Marins e coordenação de Solange Ferraz de Lima. A exposição é um marco na abordagem dos objetos memoráveis do próprio museu, na constituição e cristalização de uma narrativa histórica comemorativa da nação. A exposição privilegiou fotografias, quadros históricos. João, por favor, maquete da cidade de São Paulo de 1841 e objetos do uso cotidiano com a reprodução destas imagens históricas em selos de correios, vasos de porcelana, bilhetes de loteria. João, mais uma vez, nela, um conjunto de objetos feitos entre fins do século XIX e meados do XX conforma uma iconosfera importante do imaginário nacional decalcado no museu sobre as datas nacionais. Esse é o plano da exposição, que está online. A exposição, por favor, João, mostrava o compromisso político e histórico das peças de feitio vernacular. A exposição contemplou a produção de obras, seu programa visual, sua fabricação, os modos pelos quais informam a noção de história nestas imagens cotidianas, que parecem à primeira vista inócuas e ingênuas. Porém, elas conformam uma percepção cotidiana da ordem do senso comum sobre dados assuntos históricos ditos nacionais. Desta maneira, a exposição, manipulando o acervo do museu, busca uma política que se desfaz de uma acepção de si elitista. Por exemplo, ao prever que a peça museológica, por excelência, residiria na tela de pintura histórica. Pode mudar, João. A curadoria instiga a pensar
os modos de performar o passado no presente e haver a vocação e a linguagem tributárias de um senso de comemoração aí agenciado, encenado, como histórico no senso comum. Numa leitura a contrapelo do passado, a exposição reafirmou o entendimento da preservação histórica no mundo histórico, que não se fia em reiterar uma visão celebrativa de si e do contrato cívico, tantas vezes convencionado na liturgia política da nação centrada na independência. Os propósitos em indagar e esmiuçar a instabilidade das compreensões das representações visuais sobre o passado, contidas no acervo do museu, no esforço de problematizá-las como produto de uma época que diz respeito ao presente, teve ainda por esteio as pesquisas realizadas sobre as coleções do próprio museu a partir dos anos 90. A obra, Por Favor, João, O Brado do Ipiranga, enfrentou de modo inédito a tela Independência ou Morte de Pedro Américo, à luz das discussões políticas, culturais e artísticas em que estava situado. Isso não cessou nem para Cecília Helena Salles de Oliveira, nem para Cláudia Matos Avolese e outras tantas boas contribuições nessa direção. Avolese, numa publicação, Coleções em Diálogo, do Museu Paulista e da Pinacoteca, coordenadas pela Valéria e pela Fernanda Pita, em 2016, voltou à tela do Pedro Américo, ampliando as possíveis leituras sobre o quadro, pois, apesar da sua popularidade, ela não desperta novas abordagens no campo da história da arte. Ela é vista e pouco dita, pouco trabalhada, ela é muito vista, uma saturação, mas pouco desenvolvida. A partir de um empréstimo conceitual de Mickbal, Por Favor, João, a Avolese instiga a olhar para os detalhes da tela, em busca de uma leitura menos canônica do quadro. Esse exercício de deslocamento do olhar indaga a pintura a partir de ângulos diversos, como a partir da silhueta da moça que está marcadinha na janela, ou do caipira, caboclo, que se desvela pouco o rosto, criando novas centralidades da narrativa, para além daquela da figura de Dom Pedro, montado em seu cavalo, com a espada em riste. O exercício a contrapelo da obra e do museu é patente na intervenção do artista pesquisador Bruno Moreschi, no contexto do Museu de Portas Cerradas, desde 2013, e ciente da sua reabertura em 2022, data da celebração do bicentenário da independência do Brasil, quando o museu reocupa um centro gravitacional nessa comemoração, complexa, tensa e disputada, e cada dia mais complexa, tensa e disputada. Esse projeto de Moreschi deu-se sob a direção de Solange Lima no museu. Com uma proposta mais inclusiva e democrática de arte conceitual, Moreschi interrogou as ações da arte no museu histórico. Ele privilegiou a tela de Pedro Américo, as figuras representativas do povo e convidou 10 artistas, homens e mulheres, de feiras populares de venda de objetos artísticos da cidade de São Paulo para recriar a encenação do 7 de setembro no quadro de Pedro Américo. Por favor, João, vamos ver isso. Os artistas responderam de pronto, isso aí, pelo prestígio da operação, talvez, pelo desafio artístico, porque partilhavam do repertório visual do quadro. Em conjunto, decidiram privilegiar os aspectos populares e menores dessa imensa obra. Concluída cada obra menor do que a original, foi exposta na área externa do Sesc Ipiranga, do lado do museu, sem a força, no entanto, museológica em moderar-lhe e prevendo que seria consumida e degradada pelo tempo. No projeto, as premissas da pintura acadêmica de história foram provocativamente desestabilizadas, deixando de ser pensada para ser perpétua, assumindo a condição efêmera e menor das novas obras realizadas como a sua contribuição. Por favor, João, essa intervenção artística, você pode pôr mais um, João, por favor? Tem aí, não tem? Obrigada. Essa intervenção artística privilegiou o repertório visual do quadro de Pedro Américo, recuperando através das telas realizadas e de seu processo de fatura um sentido efêmero do evento histórico. Você pode, por favor, voltar uma, João? Que é aquela que aparece o boiadeiro. Essa aí, obrigada. Que organiza e fundamenta, é uma cena pequena, é uma menor, uma tela pequena, conversando com a grande tela que fundamenta, organiza e sustenta o programa museológico e visual de Tomé, do Museu de Tomé. Moreschi instaurou um jogo de complementariedades e distanciamento entre as telas deste grupo de pintores citadinos
e aquela de Pedro Américo, como se vê aí, provocando dissonâncias e estranhamentos entre elas, e por tabela, na ritualização desse quadro paradigmático, icônico e fundador do museu. De algum jeito, essa intervenção devolveu um elemento contingente à obra-prima de Pedro Américo. Isso ganha novo estatuto com a aquisição pelo museu, em 2018, da tela em que figura o boiadeiro, intitulada Independência ou Morte, o Povo. Ela passou a integrar o sistema artístico e museológico, que por seu turno confere valências e legitimidade à obra de Pedro Américo. Apartado da composição da maior, a figuração isolada do boiadeiro passa a tensionar as próprias afirmações do pintor de história, pois, segundo Pedro Américo, apesar de posicionado em primeiro plano, tratava-se de um acessório dentro da composição. Quando adentra o museu, singularizado em uma única obra, o boiadeiro, caipira para Américo, é convertido de coadjuvante em protagonista. Inseridas ali, a obra, sob impulso historiográfico, vai dizer a Gisele Delme, da obra do Moresque, força o presente a inquirir as visualidades relacionadas às liturgias políticas do passado e do presente, e tensiona o comemoracionismo controverso, nervoso e urgente acerca do bicentenário. As fricções entre tais telas tensionam a relação entre as temporalidades históricas, acarretando em um efeito, diria, catártico para o museu, ao liberá-lo em parte do peso do passado do Grito do Ipiranga, que por princípio parece não querer passar. Segundo Moresque, a imagem da Independência ou Morte deixa de pertencer apenas a Pedro Américo, passando a pertencer a qualquer um que deseje repensá-la, inclusive em suas atualizações críticas, como no boiadeiro. Nessa intervenção artística, o espectador emancipado converte-se ele mesmo em projeto museológico. Lembre-se que é uma parceria do Moresque na gestão da Solange. Esse último, entendido, projeto museológico, né? Entendido como museu-laboratório, desvencilha-se visualmente de uma devoção litúrgica de uma história única. Por favor, João, e circunscreve esta compreensão da história única da independência ao projeto Museu Monumento, por favor, de Toné. É a última imagem, João. Obrigada. Diante disso, é possível afirmar que o projeto expográfico do Museu do Ipiranga para 2022 desdobra-se do projeto Museu Laboratório de Upiano e talvez seja seu ponto de virada. Muito obrigada. Obrigado, Yara. Obrigada, João, pela parceria. Imagina, desculpa, às vezes fiquei um pouco inseguro que você passei de duas. Ai, meu Deus. Eu vou passar a palavra agora à Valéria. Eu vou colocar sua apresentação também. A gente pode trabalhar da mesma forma. Qualquer coisa, você me chama por aqui. Perfeito, João. Muito obrigada. E, bom, eu me junto ao coro aqui, né, dos agradecimentos a esse convite super simpático do João e da comissão organizadora do Encontro de História da Arte para fazer parte dessa mesa, ainda mais na companhia luxuosa aqui da Yara e da Patrícia, duas colegas, porque eu tenho tanto carinho e tanto respeito. E para mim, assim, pessoalmente, é sempre um prazer voltar ao Encontro de História da Arte, porque faz tanto parte, né? Ele faz tanto parte da minha formação, da minha história, enfim, é sempre muito bacana para mim poder voltar. E como o João tinha justamente ressaltado, né, quando ele fez a minha apresentação, a última vez que eu estive aqui no Encontro de História da Arte foi em dezembro de 2017, quando eu dividi a apresentação com a minha colega, Fernanda Pita, né, que trabalha comigo ali na equipe de curadoria da Pinacoteca, e a gente veio justamente apresentar as primeiras reflexões que a gente estava fazendo sobre um trabalho de revisão mesmo do acervo da Pinacoteca para a concepção de um novo projeto de exposição. E durante esses anos mesmo, durante esse pesadelo pandêmico pelo qual a gente ainda está passando, né? Esse projeto prosseguiu e a exposição foi finalmente aberta em outubro do ano passado.
Obviamente eu preparei uma apresentação gigantesca, eu não vou ter tempo para falar de tudo, mas eu vou tentar aqui basicamente ressaltar ou, enfim, reforçar as questões que dizem respeito mais às premissas e à metodologia que a gente usou durante esse processo de repensar a maneira de mostrar a coleção da Pinacoteca, né? Eu vou dar aqui uma primeira introdução. Há muitos museus possíveis contidos no mesmo acervo, e ao longo dos seus 115 anos de história, a Pinacoteca já foi em muitos museus diferentes. O seu acervo é composto hoje por quase 12 mil obras, reunidas a partir do empenho e segundo as visões dos seus vários gestores, apoiadores e equipes. E ela, esse acervo é, portanto, o retrato de uma extensa história institucional. A Pinacoteca foi inaugurada em 1905, em meio a um amplo processo de modernização da capital paulista, que compreendeu a criação de diversos equipamentos culturais e de instrução pública. Nesse momento inicial, o museu se destinava a incentivar o desenvolvimento do gosto pelas artes no ambiente local e concentrava em sua coleção obras de artistas que eram naturais de ou atuantes em São Paulo e considerados aqui tanto a cidade quanto a província de São Paulo. E aí um parênteses, porque eu achei, eu ri internamente quando a Patrícia estava descrevendo as motivações da criação do MASP, quer dizer, essa elite paulista desde o final do século XIX está tentando a mesma coisa, né? É muito curioso pensar nisso. Mas hoje a Pinacoteca se define como um museu de artes visuais com ênfase na produção brasileira e em diálogo com as culturas do mundo. E essa ambiciosa missão tem sido acompanhada de uma reorientação significativa das aquisições da coleção, voltada a tornar a coleção mais diversa e geograficamente abrangente. Se, por um lado, as aquisições têm privilegiado artistas atuantes fora do eixo Rio-São Paulo, e, portanto, se o museu é um museu de arte brasileira, ele tem que representar o conjunto, enfim, todo o Brasil na sua extensão e na sua diversidade. Por outro lado, há um esforço intencional para ampliar a presença de artistas mulheres, de artistas de ascendência africana, artistas indígenas, tentando justamente minimizar essas lacunas históricas do acervo e tornar, obviamente, a coleção mais representativa do que é a prática artística no Brasil hoje. Guiada pelo necessário posicionamento da instituição frente aos debates enfrentados hoje pela disciplina da história da arte, que nós conhecemos tão bem, né? Essa atualização da coleção provoca ainda o gesto de olhar para o acervo histórico da Pinacoteca a partir da formulação de novas perguntas. E como todos nós aqui estamos cansados de saber, no campo da arte, e muito do seu fascínio, claro, vem disso, as novas perguntas não significam necessariamente respostas, mas sim a formulação de novos problemas e a emergência de outros sentidos e interpretações possíveis que permitem ver de forma diferente aquilo que pensamos conhecer tão bem. Essa nova montagem, portanto, da exposição do acervo da Pinacoteca nasce precisamente desse gesto. Surge de novas perguntas dirigidas a obras tão conhecidas e que aproximam e colocam em diálogo artistas, linguagens, técnicas e épocas distintas, questionando critérios de uma narrativa linear e cronológica, bem como qualquer afinidade histórica entre autores, e perguntas que têm o potencial de fazer o acervo reverberar questões do mundo atual. O princípio que orienta a exposição é o diálogo e o ponto de vista, o presente. E aí, João, eu vou te pedir para começar a apresentação, justamente com uma das obras mais conhecidas, né, do acervo da Pinacoteca, uma obra icônica da coleção, que é A Saudade, do Almeida Júnior. Portanto, um dos nossos grandes desafios foi pensar o que a gente faz com a saudade, né? Como é que a gente apresenta essa obra que todo mundo já conhece e tenta tirar dela alguma outra resposta, né? O próximo, por favor. E justamente o exercício foi trazer para junto dela outras obras contemporâneas e tentar pensar essa figura de mulher como não como uma mulher, não como no sentido sentimental de uma mulher que chora uma perda que a gente apenas imagina, não é, pelos sinais de ausência que a imagem contém, mas pensar nessa mulher enclausurada nesse espaço doméstico,
não é? E essa mulher toda com seu corpo todo coberto e fechada nesse espaço doméstico, na presença apenas de uma janela que insinua um espaço externo que a gente não vê, não é? Porque a gente vê bruma só nesse fundo. E aí nós trouxemos para perto dela, por exemplo, essa obra da Brígida Baltar, que justamente fala desse corpo que não se acomoda no espaço doméstico, né? Que ele tenta se abrigar, né? Ela cava um espaço dentro da parede, tenta se abrigar dentro desse lugar, mas o corpo dela, ao mesmo tempo, não consegue, essa casa não contém o corpo dela, né? Um outro exemplo, a gente pode ver no slide seguinte, é, por exemplo, A Escrava Romana, né? Do Oscar Pereira da Silva. E se a gente está falando... obviamente, de erotismo, de sensualidade, de objetificação do corpo, como pensar isso no contemporâneo? E aí, o próximo, por favor, João. A gente tentou, então, encontrar na coleção obras que pudessem significar essa mesma objetificação do corpo, mas, obviamente, transferindo isso para o gênero masculino e não só para o olhar masculino sobre o corpo feminino. Né? A próxima, por favor, João. Ou São Paulo, não é? Que é outra obra bastante conhecida e reproduzida da coleção do museu, e que nós tentamos pensá-la em relação à obra, por exemplo, do Rubens Mano, que está no próximo slide, que é um vídeo, não é? Que se chama Contemplação Suspensa, e é um vídeo tomado, é uma tomada sem interrupção, né, sem cortes, de uma visão, de um sobrevoo sobre São Paulo, no eixo em que a cidade é mais extensa, que é o eixo norte-sul, né? Então é um sobrevoo em que você vai vendo como a mancha urbana vai se misturando à natureza, e de repente ela toma tudo, né? E você tem essa visão muito plana da cidade, porque está vendo justamente do topo de um, né? Essa câmera está acoplada no, embaixo de um helicóptero. Então, o que a gente tentou ressaltar aqui foi justamente essa linguagem da Tarsila, que é uma linguagem que planifica toda a representação, mas ao mesmo tempo tem um discurso bastante laudatório dessa noção de progresso, né? Os signos de progresso que estão todos presentes na pintura, e ao mesmo tempo essa visão um pouco, digamos, essa visão do Rubens Mano, que fala de uma mancha urbana que é quase é uma coisa que não termina nunca, né? Que se sobrepõe à natureza e que de alguma forma fagocita tudo o que está em torno dela, né? Esse progresso que leva a uma coisa absolutamente incomensurável e incontrolável. Um outro exemplo que eu gostaria de trazer é essa visão, não é, da famosa também Floresta Virgem do Conde de Clarac, essa primeira imagem construída a partir da observação direta, que começa a fazer parte da imaginação europeia a partir do Salão de Paris de 1819, aqui comparado, na exposição comparada, por exemplo, a próximo, por favor, João. A obra fotográfica do Caio Heisewitz, que é uma documentação da parte da floresta amazônica que foi inundada pela barragem de Belo Monte, lá em Altamira, no Pará. Né? Então, o Caio Heisewitz fotografa essas imagens dessa floresta com aquelas câmeras de fotografia noturna, né, com aqueles filmes de fotografia noturna, e submete, portanto, essas imagens a uma exposição absurda de tempo, e as imagens viram quase que uns espectros de floresta, né, uma floresta meio fantasmagórica, assim. Então a gente passa dessa visão idílica a essa visão da floresta aniquilada, digamos, pelo progresso. Portanto, as salas da exposição são todas pensadas a partir desses diálogos entre obras icônicas e entre seus contrapontos, que não precisam ser necessariamente contemporâneos, algumas são só de outra temporalidade histórica. Mas esse é o princípio a partir do qual nós queríamos construir a mostra, só que era preciso, para isso, obviamente, criar um encadeamento temático, né, entre elas. E o primeiro passo nesse sentido de se pensar uma grande
Eu não gosto mais de usar a palavra narrativa, porque ela está tão contaminada por esse discurso político, né? Ela foi tão esvaziada, mas enfim, não está me ocorrendo nenhuma outra agora. Mas o primeiro passo nisso, nesse sentido, foi a organização de um seminário, o seminário Modos de Ver, Modos de Exibir, que foi realizado em 2018 no museu, e que contou com a participação de historiadores da arte, estudiosos de exposições de arte, curadores e artistas, né? Entre eles, o Agustín Pérez Rubio, que foi diretor do MALBA, do Museu de Arte Latino-Americana de Buenos Aires, e também da Bienal de Berlim, a Carla Zaccagnini, que é artista e curadora agora da 34ª Bienal de São Paulo, a Eloise Costa, do MAC USP, Naine Terena, que é uma educadora da etnia terena, da Faculdade Católica do Mato Grosso, além de dois convidados internacionais, a Eva Maria Trollenberg, da Universidade de Utrecht, e o Chika Okeke-Ogulu, da Universidade de Princeton. E a partir das muitas questões, né, que foram muito desafiadoras para a gente também, levantadas por esses convidados, nós passamos a reunir, então, toda a equipe do museu e toda mesmo, né, eram reuniões semanais, em que a porta estava aberta para quem quisesse ou pudesse participar. Para definir justamente a partir do conhecimento de cada um, né, do conhecimento da experiência, das diferentes experiências de cada funcionário do museu com a coleção, nós começamos a definir, então, grandes núcleos temáticos aos quais esse acervo poderia responder de forma mais eficaz. E com isso nós identificamos, portanto, alguns grandes conjuntos temáticos que estão aí mostrados para vocês, né, obras que diziam respeito, por exemplo, a comentários sobre a sociedade. Isso era uma coisa um pouco vaga para a gente também, mas a gente não conseguiu uma nomenclatura melhor, era uma nomenclatura de trabalho. Obras que diziam respeito mais à relação, à descrição, enfim, a questões que diziam respeito ao território, à natureza, à urbanidade, às sociabilidades, festas, religiosidades. Também obras que diziam muito sobre violência, conflito, resistência, e obras que diziam respeito propriamente ao campo da arte, né, a experimentação artística propriamente dita. E esse grande, e a partir desses grandes conjuntos, então, nós fomos identificando quais obras, né, poderiam funcionar melhor em cada um desses grandes conjuntos, e esse grande copião, digamos, foi discutido depois extensamente com alguns interlocutores externos, entre eles o Denilson Baniwa, que é um artista contemporâneo da etnia Baniwa, Júlia Rebouças, Mocê dos Anjos, que são curadores independentes, a Renata Bittencourt, do Instituto Moreira Salles, também foram alguns dos nossos interlocutores nesse processo. E essas conversas justamente foram o que nos permitiu condensar todas essas ideias e articulá-las em torno de dois conceitos bastante abrangentes, né, que são os conceitos de corpo e território. E a partir e aqui, por exemplo, a noção de corpo podia compreender, por exemplo, a individualidade, não é, dos mais de 400 autores, artistas reunidos nessa exposição, e sua relação com outros corpos, visível nas formas com que olham e figuram o outro, e mesmo como atribuem a esse outro lugares no campo social. Investiga igualmente como esse corpo se pensa em relação ao coletivo, como imagina seu próprio lugar social, como se dilui ou põe em tensão as concepções de coletividade. Já a noção de território, para a gente fazer a referência ao próprio campo da arte, ao espaço que se admite ser, né, o domínio dos artistas, bem como aos lugares por onde esse corpo ou esse artista transita, que esse artista imagina ou cujos contornos ele delimita com a sua presença. Circunscrevendo, portanto, as perguntas dirigidas ao acervo na estruturação da exposição, as noções de corpo e território se entrecruzam nos três núcleos, criando possibilidades complementares de ler o acervo da Pinacoteca. O primeiro, que se chama Territórios da Arte e compreende seis salas de exposição, investiga como os artistas observam seu próprio corpo e o do outro, como elaboram ideias sobre as possíveis funções e definições de sua prática, e como pensam a arte em um território autônomo. Já o núcleo Corpo e Território, que se estende da sala 7 até a sala 13, examina como os artistas dão forma ao território ao seu redor, refletindo sobre os processos de dominação implícito nessas representações.
aborda também como se apropriam de elementos do território na construção de sua obra e como criam, a partir da observação, territórios imaginados. E, por fim, o terceiro núcleo se desenvolve em torno da relação corpo individual e corpo coletivo, em que os artistas forjam ideias de comunidade e, a partir de um corpo, investigam papéis sociais, falam da violência exercida sobre outros corpos, mas também de afetos e de desejo. Embora a existência desses três núcleos e a numeração sequencial das salas a qual eu me referi aqui sugira uma espécie de percurso a ser seguido, na verdade os espaços da exposição conservam certa autonomia temática e podem ser visitados em qualquer ordem. Ao longo do percurso, há ainda salas reservadas para exposições temporárias, pensadas para complementar ou atravessar os discursos criados pela Mostra do Acervo da Pinacoteca. Eu acho que, enfim, essas salas de exposições temporárias foram inauguradas com a exposição Veshwa, que foi justamente curada pela Naini Terena e pela Fernanda Pita, né, que é uma exposição de arte contemporânea indígena, e para a gente foi muito importante reinaugurar essa nova configuração do acervo da Pinacoteca, justamente tendo como um potencial atravessador dos discursos, né, da Mostra do Acervo, uma exposição sobre arte indígena contemporânea. E atualmente essas mesmas salas são ocupadas pela exposição Enciclopédia Negra. Se a gente prosseguir, João, eu acho que eu trouxe aqui imagens, enfim, como esses núcleos estão organizados a partir de salas temáticas, desculpa, e trouxe imagens das salas, nossa, desculpa, imagens das salas que a gente pode ir repassando na ordem para a gente fazer uma espécie de visita virtual aqui à exposição. Portanto, aqui vocês estão vendo as salas que compõem justamente o núcleo Territórios da Arte, não é? Se a gente passar para a próxima imagem, João, por favor, a exposição, não é, se abre justamente com uma sala de retratos e autorretratos de artistas, o que era bastante importante para a gente, acho que não só porque a Pinacoteca tem uma coleção privilegiada, né, de retratos de artistas, mas também porque era uma maneira de delimitar e de fazer uma afirmação inicial, né, nessa exposição, que é dizer, tudo que você vai ver daqui para frente é fruto do trabalho dessas pessoas, né? Quer dizer, eu acho que era um jeito para a gente de afirmar que essas obras elas vêm do trabalho de alguém, não é? Elas não são inspiração divina, né? A arte vem do trabalho de alguém, do trabalho não só da destreza manual, mas também do trabalho intelectual de um artista. E, então, era importante para a gente, de alguma forma, povoar essa sala com essas imagens e dar, de alguma forma, uma cara, não é, para essa produção, ou diversas caras, um mosaico de caras, né, para essa produção que vem a seguir. Então, a gente tem um outro aspecto dessa sala no slide seguinte, e que justamente mostra como essa representação pode se desdobrar em outros tipos de metáforas, né, ou em outros tipos, em outras técnicas, como a escultura, enfim, e algumas outras, a miniatura, enfim, há diversas formas, né, com que o artista constrói a sua própria imagem. A sala seguinte, e aí, João, eu vou te pedir também para você me dar um break aqui, quando eu estiver chegando no meu tempo, porque eu não estou controlando muito, tá? A sala seguinte se chama Nu Atelier e traz justamente ao lado, né, de algumas representações do trabalho propriamente de atelier, uma grande vitrine que estão na imagem seguinte, que estão agrupados, né, uma série de estudos em técnicas diferentes, obras inacabadas, e que justamente reforçam essa ideia do trabalho que nasce do ateliê. É claro que a gente está considerando aqui as técnicas mais tradicionais de arte, né? Eu acho que se a gente expandir para hoje, a coisa fica muito mais complexa, mas, de qualquer forma, enfim, o acervo da Pinacoteca responde melhor a essas técnicas mais tradicionais da pintura, da escultura e do desenho.
A sala 3, que se chama justamente Territórios da Arte, ela parte dessa provocação, de mais um desses encontros, não é, que a gente promoveu ao longo da exposição. E aqui combina a alegoria, a pintura do Almeida Júnior com o porco do Nelson Lerner, né? E que traz, por exemplo, duas concepções e duas concepções do que é afinal arte, não é? Enquanto para o Almeida Júnior ela ainda corresponde a essa prática ideal, né, dessa figura feminina flutuando no céu com uma paleta na mão, enfim, ainda corresponde a todo esse ideário vindo da prática das belas artes, o Nelson Lerner leva essa ideia ao limite da sátira, né, quando ele manda para um salão, em 1967, um porco empalhado para um salão de arte, né, e quando justamente os jurados aceitam esse porco empalhado como obra de arte, ele publica um artigo perguntando, bom, afinal, por que um porco empalhado é uma obra de arte? Não é? Então, assim, e em volta de todo esse questionamento do que afinal, o que afinal a gente pode definir como arte, a gente tem uma série de obras que falam justamente da intersecção entre a prática das belas artes com a decoração da arquitetura, com o desenho gráfico, com cenários e figurinos de teatro, e também é um pouco difícil de ver, mas nessa vitrine do lado direito a gente tem uma série de bonecas Hitchoko, que trazem também um pouco dessa ideia da impregnação da arte no cotidiano, por exemplo, no cotidiano dos povos originários, né? A sala seguinte é uma sala que investiga os materiais, um pouco, né, dessa expansão do pensamento artístico para outros materiais, como a colagem, o tecido, o ferro, enfim, papel, né, mesmo traquitanas, né, a gente tem uma obra do Emmanuel Nassar nessa sala, que fala muito dessa utilização das traquitanas e dos resíduos, enfim, da sociedade industrial. E a penúltima sala desse núcleo, que é a próxima, e que se chama Ideia Visível, né, e que justamente é a arte refletindo sobre os seus próprios componentes, digamos, né, sobre aquilo do que ela é feita, sobre o plano, a cor, a linha, enfim, e deslocada, né, descolada de toda a narrativa. E a última sala dos Territórios da Arte é justamente um contraponto à primeira sala, né? Enquanto na primeira sala o artista olhava para si mesmo e para os seus companheiros de trabalho, aqui a gente fala da figuração do outro, né? Da figuração do corpo do outro. E ela reúne desde estudos, por exemplo, como a gente pode ver no próximo, na próxima imagem, estudos de academia, né, até as visões mais distorcidas e fragmentadas, mais contemporâneas, de corpos diversos. A partir daí, a gente entra nas duas outras... aqui, a gente já está no segundo andar do museu, né, e a gente tem, basicamente... Obviamente que isso é conceitual, não é muito perceptível para o visitante, propriamente, mas, enfim, a gente tem esses dois eixos temáticos que se desenvolvem paralelamente, né, nessa arquitetura simétrica do edifício. Então, de um lado, esse núcleo do corpo e território, e do outro lado, o corpo individual e o corpo coletivo. Então, em frente, a gente chega à primeira sala, não é, desse núcleo corpo e território, que se chama Aproximações e Recuos, justamente por essa obra que a gente vê ao fundo, que é uma obra do Arthur Barrio, em que ele fotografa em sequência o mesmo ponto na paisagem, e ele vai se afastando e se apropriando e se aproximando desse mesmo ponto da paisagem, né? E justamente essa sala fala dessa relação do corpo e do território, tendo o corpo como uma medida, né, desse território, ou o corpo transformado em símbolo de território, não é? Como a gente tem no centro aqui dessa imagem, essa escultura chamada Guanabara, que é um corpo de mulher que assume a forma do Pão de Açúcar, né?
ou no slide seguinte, como a gente pode ver, esse conjunto de alegorias, que já é também uma obra bastante clássica da coleção, em que você tem esses casais e dentro desse, enfim, de todo esse cenário carregado de atributos, né, que fazem com que esse casal seja identificado com o continente americano ou com o continente africano, no caso da pintura do lado direito. Em seguida, a gente passa para essa visão do território feito paisagem, né? Então, eu acho que enfatizando muito essa questão dos elementos que constroem a paisagem, quer dizer, ou enfatizando essa ideia de que o território por si não é paisagem, né? O olhar da gente é que faz ele virar paisagem, e explorando, portanto, essa ideia da paisagem natural, dos elementos que compõem a paisagem natural, a paisagem rural, né? A paisagem principalmente a paisagem do Rio de Janeiro, que se mistura, onde se mistura a paisagem urbana e a paisagem natural. E na seguinte, a gente já passa para uma sala que se chama Cidade, Signo e Abstração, e que fala justamente de como os signos da cidade e a própria geometria da cidade informam a arte, né? E a gente chega finalmente na sala 10. Ah, não, esse é um outro aspecto dessa mesma sala, ligado à cidade e abstração. E a gente chega na sala 10, a sala justamente dedicada a vistas de São Paulo, né, em geral, que é uma coleção absolutamente gigantesca na Pinacoteca, e que mostra justamente essa cidade em constante transformação, né? Acho que isso é bem interessante, e nas diversas mídias em que ela está representada, seja na fotografia, no desenho, na pintura, no vídeo, como a gente viu, né? Do lado, eu acho que a outra imagem, acho que não mostra também o vídeo do Rubens Mano, mas ele está presente nessa sala que eu comentei. A sala 11, que se chama Conhecimento e Dominação, justamente enfrenta, eu acho que a questão espinhosa hoje, não é, de se falar dessa iconografia dos viajantes, né, e de como ela está impregnada, enfim, de todas essas questões que dizem respeito à violência da dominação sobre um território, não é? Então, portanto, a peça central dessa sala é justamente o mapa do Brasil sob domínio holandês, não é? Que é essa segunda obra que a gente vê ali na parede, e aqui ela está contraposta justamente a uma série de obras contemporâneas que questionam esse lugar, né, esse olhar dominador sobre o território. Uma delas que eu gostaria de chamar a atenção é essa estante aqui do lado direito, que é uma obra do Dalton Paula, um artista de Brasília, que se chama Anhanguera. Então, ele é uma estante com uma série de garrafinhas que são uma espécie de coquetel molotov, assim, não é? E fazem referência justamente à ameaça que o Anhanguera faz aos povos indígenas de incendiar os rios, né? E tudo isso. E ainda nessa sala, eu acho que no próximo slide a gente pode ver, sim, a gente concentra justamente todas essas, ou uma série, né, dessas imagens sobre a natureza brasileira, que e aí estão misturados Debré, Vidnoivid, enfim, vários desses viajantes, e que justamente chamam a atenção para essa classificação, para o quanto essa classificação, né, dos elementos da natureza e dos elementos, enfim, da população brasileira também, como tudo isso está impregnado desse olhar que pretende conhecer para dominar, justamente, né? E aqui a gente mistura isso também as obras do Denilson Baniwa, que fazem justamente uma crítica direta a essa iconografia veiculada principalmente nos álbuns de viajantes. A próxima sala se chama Terra como Matéria, e ela reúne trabalhos que ou falam de elementos da natureza ou se valem de elementos da natureza para sua própria constituição, não é? Então, essa grande flor azul, que parece uma flor azul, na verdade se chama Catrina, é uma obra da Leda Catunda e diz respeito ao furacão, né, muito mais.
E aqui também a gente quis trazer esses bichos, não é, da Lygia Clark, para serem encarados não como obras de abstração, né, mas como obras que justamente falam de organismos, né, e que se referem, portanto, também, que podem ser vistos, né, como seres orgânicos. E nessa sala a gente tem ainda, enfim, uma série de outros elementos de obras, por exemplo, como essa do Santídio Pereira à direita e do Fabrício Lopes no fundo, que são grandes xilogravuras, né? Portanto, são obras construídas a partir da madeira, né? De elementos também da natureza. E encerrando esse núcleo do corpo e território, a gente chega a uma sala que se chama Qualquer Lugar. Vocês devem ter notado que alguns desses títulos vêm de obras, né, que estão presentes na sala. Era o caso da Ideia Visível, por exemplo, do Waldemar Cordeiro, lá atrás, mas essa diz respeito a uma obra que está no próximo slide, que é o Anywhere is My Land, do Antônio Dias, né, e que dá justamente o tom dessa sala, né, e que fala do exercício da pintura, que embora esteja representando um território, é uma paisagem da imaginação, muito mais do que uma paisagem que descreve um lugar específico, né? E aqui a gente tem Guignard, Eleanor Koch, enfim, artistas que se dedicam à pintura de paisagem, mas a uma pintura de paisagem que diz muito mais respeito a um exercício da imaginação do que da figuração de um lugar. E a partir daí a gente já entra, não é, no último núcleo da exposição, que se chama Corpo Individual e Corpo Coletivo, a sala 14, que se tem o título curioso que vem de uma música do Gilberto Gil, aliás, que se chama Eu, Tu e Todos no Mundo, não é, e que congrega, não é, imagens que dizem respeito a um corpo em performance, né, a um corpo coletivo, em que já não existe mais individualidade. Portanto, estão reunidas aqui várias imagens de festas, de celebrações, mas também de celebrações mais religiosas, procissões, ou até a obra da Djanira, que se destaca aqui, dos Três Orixás, que se destaca aqui à direita, e que trazem, ou lembram, né, que os orixás, eles só existem quando eles se materializam num corpo em performance, né? Então, era uma maneira de a gente não tratar isso como religiosidade especificamente, mas como manifestação, digamos. E a seguinte é uma sala que trata de... que reúne, né, imagens que falam justamente de afetos, de desejos, de erotismo... e que tem como entrada, eu acho que está no próximo slide, que tem como imagem de entrada justamente essa escultura chamada Safo, né? Eu acho que ela já dá o tom um pouco da sala, e que explora essa questão do, enfim, da representação do próprio corpo, né, que está no de Nilson, enfim, em vários... de explorar a sensualidade do próprio corpo, quanto de ver o corpo do outro em termos de afeto e de desejo. E é justamente nessa sala que está a pintura da escrava romana, com as fotografias do Alair Gomes, que eu comentei com vocês mais... que eu comentei com vocês há pouco. A sala que se chama Corpo Individual, Corpo Coletivo, explora justamente imagens que falam de lugares sociais, né? A gente está vendo aqui uma parede em especial em que todas as questões ligadas a sentimentos estão representadas por corpos de mulher, por exemplo. Então, a canção sentimental, o coração partido, tudo isso são imagens que são veiculadas, né, pelo corpo feminino. E explora, então, como esse corpo feminino assume diversas posições sociais. Ela está contraposta aqui, eu acho que numa outra... Ah, eu acho que eu não trouxe a outra imagem, desculpa.
mas enfim, ela está contraposta. Aqui é uma parede também que mostra uma série de figuras masculinas que estão todas sempre ligadas ao ambiente de trabalho, né, a outras questões, assim. Então, contrapõe justamente imagens ligadas à maternidade ou ao espaço doméstico, enfim, e o homem sempre no mundo do trabalho, né, ou sempre o comandante da família, como a gente tem naquela cena do Adolfo, da família do Adolfo Pinto, né, que é um quadro também bastante conhecido do Almeida Júnior, da coleção do museu. Em seguida, a gente pode ver uma sala aqui, que se chama Violência e Resistência, e que reúne desde imagens que falam, por exemplo, né, acho que tem várias imagens aqui que dizem respeito a uma... ou que são fruto, né, desse momento de resistência à ditadura militar no Brasil, a partir aí do final dos anos 60 e década de 70, mas também obras como a gente pode ver no slide seguinte, né, obras que falam, por exemplo, essa é uma obra da Adriana Varejão, né, e que fala justamente dessas estratégias, né, de violência sobre os povos originários, sobre os povos indígenas brasileiros. Quer dizer, eu acho que eu não trouxe mais nenhuma imagem dessa sala, mas a gente tem em frente, né, a essa peça da Adriana Varejão também uma série de obras de iconografia de viajantes e que mostram, enfim, cenas de escravidão, de castigos, etc. E também uma obra da Rosana Paulino, que também dialoga com todo esse universo, né? São duas artistas que exploram muito essa iconografia sobre o Brasil, essa iconografia histórica sobre o Brasil. Em seguida, a gente tem uma sala chamada Um País Inventado, né, e que reúne aí uma série de fabulações sobre a história do Brasil, desde essa grande pintura do Valdomiro de Deus, não é, que fala sobre o momento da descoberta, e aqui posta em diálogo com essa alegoria do Visconti, não é, que é a Providência guiando Cabral, até, eu acho que eu também não trouxe, não, ah, que pena, bom, até a imagem do Dom Pedro II, enfim, com todo o seu, a sua regália monárquica, né? Então, e a gente reúne, portanto, acho que a gente pode ir para o seguinte, João, a gente reúne, portanto, algumas imagens de pintura de história, que não são muitas, né, na coleção, mas aqui a gente vê a Proclamação da República e a Partida da Monção, do Almeida Júnior, e essa obra do Sidney Amaral, esse grande desenho no centro, que fala justamente sobre as figuras que não fazem parte, não é, das pinturas de história, falam das ausências, portanto, dessas cenas que representam tradicionalmente a história do Brasil. E aí a gente passa para a última sala da exposição, que se chama Corpo como Metáfora Social, e que era justamente, que é construída em torno do Caipira Picando Fumo, né, do Almeida Júnior, que também era uma obra para a gente bastante complexa, né, de pensar em como recolocar, como atualizar esse discurso. E para a gente foi muito importante pensar nela em termos de um diálogo com a obra Museu do Homem do Nordeste, do Jonatas Andrade, que embora seja uma obra que tem também muitas questões, enfim, problemáticas aí que a gente pode levantar em algum outro momento, mas que atualiza, de certa forma, essa busca por uma imagem de um corpo que represente um conjunto, né, social. Óbvio que aqui o Jonatas, nesse trabalho, ele acrescenta, né, um certo erotismo na representação desse homem, mas de qualquer forma isso pode ser lido também no Mulato, do Portinari, não é, que são outras imagens que fazem parte também dessa sala. Acho que a gente tem mais uma imagem, talvez, dessa, justamente, né,
E, enfim, e o Mulato não está representado aqui, mas ele faz parte desse conjunto de obras também, e que lidam, portanto, com todas essas questões que dizem respeito a estereótipos, a um estereótipo de representação de um, enfim, de um grupo social. E com isso, acho que deu tempo da gente dar uma passada, então. Foi rápido, óbvio. Só queria terminar fazendo uma pequena comparação, né, entre o que era a exposição anterior do acervo do museu. Obviamente, a gente usou isso um pouco como estudo interno, digamos, né, mas eu acho que é visível esse desejo, né, de representar, de tornar essa representatividade do acervo mais visível eu acho que no, justamente no acréscimo, no crescimento, né, dessas porcentagens relativas principalmente à exposição de artistas mulheres e de artistas de ascendência africana e artistas indígenas, que ainda são muito poucos na coleção, mas é um, digamos, a gente tem feito um esforço bastante grande de trabalhar sobre esses segmentos. É claro que é um perfil de uma coleção centenária que a gente não consegue alterar assim rapidamente, mas eu acho que ainda assim é um resultado para a gente comemorar. Então, era isso que eu tinha trazido para conversar com vocês, e pronto, estou à disposição para a gente para a gente trocar ideias a partir de agora. Muito obrigado, Valéria, também. As palestras foram ótimas. Antes da gente abrir para o debate, eu vou deixar alguns recados para os nossos ouvintes, que no chat vai ficar disponível a lista de presença, e pelo chat também no YouTube já é possível fazer perguntas, que a gente vai transmitindo por aqui. Eu tô com a Ana aqui nos ajudando para poder passar as perguntas, porque eu não tô visualizando. Mas eu acho que para a comissão, assim, a gente sempre tem aquele receio dos nossos anseios pela mesa, né? E muitas vezes ela acaba que se resolve muito melhor do que a gente podia esperar. E eu acho que, pensando na nossa proposta inicial de tentar lidar com esses valores em exibição, acaba que as três falas perpassam pela questão das obras no museu e desses valores em questionamento que, de alguma forma, passam pelo museu, né, como uma instância fundamental de produção de valor na sociedade. Eu acho que talvez, enfim, uma questão que eu colocaria para a mesa de forma bastante geral e que pode ser esmiuçado, enfim, respondida como vocês preferirem, seria colocando no centro essa questão desses valores, né, que eu acho que aqui nas três existe algo de um valor projetado a nível nacional, em alguma medida, né, assim, como o MASP, através de uma obra, ele explora e busca valorizar essa obra dentro de um discurso moderno, para um Brasil que se quer moderno nos anos 50 e 60. No caso da apresentação da professora Yara, do quanto que, em alguma medida, a renovação do projeto expográfico pensada pelo piano tem embutido em si um desejo de mudança desse valor que passa por um aspecto, acho que, fundamental de cidadania, enfim, tentando, como você sugeriu, né, dessa espécie de virada em relação ao projeto do Toné, e que é uma virada que se completa, talvez, a partir de 2022. E na apresentação da Valéria também, o quanto que a expografia atual corresponde, em boa medida, aos anseios sociais contemporâneos de pensar, enfim, pensando esse valor novamente, né, de pensar um museu que espelhe a sociedade brasileira de forma mais ampla. Então, de alguma forma, a gente consegue circular, conectar as apresentações através dessa relação entre tipografia, valor concedido aos museus e às obras, e a identidade nacional, de alguma forma, ao longo do tempo. Se vocês pudessem comentar, enquanto isso a gente vai puxando as perguntas do YouTube,
e depois eu dirijo a vocês de mim. Obrigado. Não sei quem que começa, Valéria, você quer? Eu ia perguntar a mesma coisa. Não, posso começar também. Eu acho que além dessas coincidências, é lógico, eu acho que você fez uma leitura absolutamente perfeita, João, no sentido de que é óbvio que essa nova disposição do acervo tem essa ambição de realmente tentar pensar essa coleção, que é tão identificada como uma coleção histórica, embora não seja tão assim, né? É uma coleção que tem um recorte contemporâneo bastante importante e que é muito menos visto, né, muito menos conhecido. Então, eu acho que justamente ele tem essa ambição de tornar, de desfazer um pouco essa imagem da Pinacoteca de um museu que tem uma coleção histórica só, né? E, portanto, de ampliar a visão sobre esse acervo, mas também de fazer o acervo responder um pouco a esse movimento de se pensar uma arte, não sei se uma arte global, mas de se pensar a arte a partir de outros parâmetros que não apenas os nossos, né, os nossos, enfim, de uma história da arte ocidental e branca e europeia, né? Acho que é bastante isso. Mas eu achei super curioso, enfim, só queria fazer um comentário rápido, de do quanto se encaixaram assim, as apresentações, porque, enfim, quando a Patrícia estava falando desse, né, como eu comentei, dessa questão dos desejos da elite paulistana na criação do MASP, mas também o Museu Paulista, que é a origem da Pinacoteca, de alguma forma. Então, assim, né, como tudo, no fundo, diz respeito a um grande mesmo projeto, no fundo, né, que está aqui. E depois eu tinha uma pergunta para a Patrícia, mas eu deixo para mais tarde. Tá bom. Não, eu só posso concordar, realmente. As três falas se ligam muito na questão de projetos de culturais, de memória, de construção de identidade, de tudo isso. Né? No meu caso, eu escolhi, né, na verdade, a obra específica do Rafael, em particular, por causa dessa instrumentalização da cultura italiana num contexto de disputa entre os italianos e quem que vai fazer as instituições de arte em São Paulo. Né? Mas poderia, na verdade, no fundo, instrumentalizadas foram todo esse conjunto de obras comprado no período. Né? Mas também é curioso o fato de se escolher uma obra de tradição clássica para fazer um discurso de modernidade, né? E que a modernidade está em como se apropriar desse discurso clássico. Né, e de como transformá-lo em alguma coisa que é nacional, né? No fundo, a tal da retórica do Plínio Salgado, muito. Né, estava preocupada, no fundo, justamente com essa questão, né, de como transformar isso num representativo, de alguma maneira, de um Brasil moderno. Né? E aí, eu não entrei nisso, obviamente, porque o tempo ia ser longuíssimo, né? Mas aí a gente entra, a modernidade em grande parte está na própria concepção expográfica, né? No projeto do Bardi, né? Que vai se utilizar dessas obras num contexto completamente diferente do museu tradicional. Né? Mas, sim, é tudo vinculado a projetos culturais coletivos, né? Principalmente de São Paulo. Sabe o que eu ia comentar? Que eu fiquei impressionada com essa... Acho que é uma coisa que a gente sabe, mas uma coisa é ver acontecendo em uma única mesa. Essa longa duração de um projeto, vamos dizer, muito classista, elitista mesmo, do projeto de arte, né, para referir ao nacional. E aí uma coisa que me chamou muita atenção, que eu fiquei muito ouvindo a fala da Valéria, é a importância da Constituinte de 88, no caso do piano, porque eles vão estar, e do Museu Paulista, porque é ali que se caracteriza
a presença dos movimentos sociais e a cidadania desses sujeitos sociais que não pertenciam ao campo da cidadania, vamos dizer, que são os povos originários, por um exemplo, né? Ou um sistema que abre para as possibilidades de repensar a reparação histórica como um tema de você ter direitos de cidadania e uma ideia de cidadania que presume que peticionar direitos é garantir mais ainda a vida de cidadania. Então, eu acho muito interessante perceber essa dimensão de mudança que, de algum jeito, a gente pode datar lá de meados dos anos 80, mas que está não resolvida, né? Ela não está encaminhada, ela está ainda em processo de elaboração e ebulição, eu acho. Eu também tinha uma pergunta para a Valéria, mas eu espero meu momento assim mais restrito, porque só para ficar um pouco mais claro, eu acho que a gente está tratando de sistemas artísticos e sistemas museológicos ao mesmo tempo, né? E a gente está enxergando, e acho isso muito positivo, momentos de virada. Esses momentos ajudam a gente a entender as escolhas que estão sendo feitas e os sistemas artísticos acionados. Eu acho que essa é uma coisa que acho que é muito intrigante, porque viram outras balizas, não de uma história global, vamos dizer, mas de uma história de conexões artísticas e onde a arte é uma intervenção do real, né? Assim, nesse sentido, o que não quer dizer arte realista, né? São duas coisas completamente diferentes nesse sentido. Obrigado, obrigado, gente. Yara, se quiser fazer a pergunta para Valéria e a Valéria para Patrícia, e depois vocês respondem, a gente vai para os ouvintes. Então tá bom, já que ele deixou a gente se falante assim. Valéria, então, a minha pergunta é exatamente isso que eu acho muito interessante. Eu gosto muito desse deslocamento, que é de que a Pinacoteca lida com o seu acervo, mas refaz o seu acervo, por onde você começou, né? E essa ideia desloca de uma certa percepção muito cristalizada da Pinacoteca como pintura de história, como uma Pinacoteca de história, né? Assim, historicista, inclusive, e pensa um outro sistema artístico, onde a Pinacoteca tem um lugar de intervenção, né? Assim, ela, de algum jeito, está dizendo que o sistema artístico, acho lindo começar pelo trabalho. O sistema artístico não é o sistema necessariamente acadêmico, mas também é. Né? Será que você podia avançar um pouco, elaborar o que, até onde vocês conseguem colocar? Qual é esse sistema artístico que vocês desenham e, de algum jeito, a nova escografia enseja para o futuro? Né? Você tem isso mais ou menos elaborado, conversado? Porque ele é distributivo, ele é partilhado. Né? Então, o que mais que você poderia adiantar para a gente, ou que vocês têm pensado? Não sei se isso está muito elaborado, Yara, assim, de um ponto de vista teórico, realmente. Mas eu acho que o que permeou muito as nossas discussões foi mostrar, falar de arte como uma dimensão do cotidiano, e não como esse plano idealizado, entendeu? Eu acho que foi trazer isso para o cotidiano, olha como isso faz parte de tudo aquilo que você vive, esses artistas também vivem, né? Tudo que você sente quando lê a notícia do jornal, eles também reagem a isso. Ou eles também pensam o que você pensa, eles desejam o que você deseja. Então, é trazer muito a figura do artista para o cotidiano mesmo, né? Por isso que era importante para a gente mostrar tanto essa questão dos autorretratos, quanto a sala que se chama No Ateliê, não é? Essa experimentação, assim, a obra inacabada, o desenho, o esboço, quer dizer, a obra não nasce pronta na cabeça do artista. Isso é um esforço, é um embate que ele tem consigo mesmo, não é? Então, eu acho que para a gente era muito importante dizer isso, né? Então, elaborado não está, mas eu estou dizendo que isso perpassa todo o nosso raciocínio, né, na construção da exposição. Mas já é um grande passo, né? Nossa. Uma mudança. Pois é. E Isso, não. talvez. Diga, diga. Por favor, por favor. Não, é que eu já ia mudar de assunto, se você tiver mais alguma coisa para dizer.
Não, o que eu ia dizer é que eu acho que em alguma medida é isso que você coloca como uma arte colocada no cotidiano também dos espectadores que vão à exposição e que estão em todos os espaços. Assim, quando se pensa, por exemplo, festa, o corpo coletivo, isso tudo é um enfrentamento, é o espectador emancipado, de alguma maneira, que ele, o espectador, participa dessa exposição, dessas salas, que de alguma forma também está colocado isso na expografia do piano, né, Yara? Quando pensa objeto do cotidiano, que também, de alguma forma, dialogam com vivências das pessoas, e sei lá, um livro didático, por exemplo, é paradigmático dessa possibilidade. O que está no Bard também, né, de certa maneira. É. A máquina de escrever, né, percebendo a arte no cotidiano. Né? O que eu acho que está no Bard está na Lina também, né? A Sim, gente. desculpe, falha minha. Sim, Totalmente. com certeza. A Valéria tinha uma pergunta para a Patrícia. É uma pergunta rápida para a Patrícia. Patrícia, eu fiquei pensando, quer dizer, em 54, 53, né, que a obra é comprada, e depois 54, que ela começa a passear. Quer dizer, em termos do que isso é uma. Também é um embate aí com o quarto centenário, com todas as comemorações, né, que estão acontecendo naquele momento. Sim, Assim, com fiquei pensando em certeza. que relação isso pode ter. Não, eles tinham a consciência disso. E eles tinham a plena consciência disso. E, de certa maneira, esperavam que a relação fosse percebida. De fato, eu esqueci de mencionar esse aspecto. Teria sido interessante eu colocar ele. Né? Que, de certa maneira, essa turnê, essa iniciativa, né, ela acaba ganhando um ar de oficialidade, justamente por causa da proximidade com as comemorações, né, de quarto centenário. E é isso, no fundo, que permite de falar que isso não é só uma promoção do MASP, mas sim de um Brasil, né, moderno, né, de uma imagem projetada do país como um todo, porque justamente essa consciência, eles entram no embalo. Né? E em Milão, em particular, vai ter uma conexão entre a exposição e outras comemorações, justamente na Itália, né? De iniciativas do quarto centenário. Assim, toda razão. Eu vou emendar com uma pergunta do Fabrício para a Patrícia. O Fabrício Novelli, que é aluno da Unicamp. Pelo que você nos mostrou, o Rafael servia como um símbolo e como demonstração de como o MASP poderia contribuir com o Brasil. Ao pensarmos esses esforços de autopromoção do museu e de sua modernidade, como se dava essa relação com o Museu Nacional de Belas Artes, também depositário de um grande acervo de arte europeia? Em que medida a promoção do MASP operava o pagamento do Museu Nacional, também fundado poucos anos antes, apesar de ter uma coleção já centenária, legado da Academia Imperial e da Escola Nacional? Havia contraposição entre moderno e tradicional? É uma questão complexa e não muito bom. É curioso, eu ainda não consegui, um pouco como a Valéria, eu vou responder a minha elaboração sobre o porquê da escolha desses lugares específicos, que nem a obra passou por São Paulo, por que que ela não foi parar no MASP, por que ela foi exposta no Ibirapuera. Eu ainda não consegui muito bem descobrir esses detalhes, né, para tentar um pouco reconstruir a lógica. Né? Eu acho que, lógico, o Museu das Belas Artes Rio de Janeiro, ainda capital, né, ainda era o principal museu. Então, nota-se de fato como, pelo menos no Rio de Janeiro, a passagem da obra pelo Rio de Janeiro teve um ar de oficialidade política, de representação oficial, né, com a primeira exposição privada no Palácio das Laranjeiras e depois com essa passagem pelo Museu Nacional de Belas Artes. E que justamente poderia, né, mostrar essa ligação com uma certa tradição, né, de coleções mais voltadas para a arte europeia. Agora, em que medida operava o apagamento? É difícil dizer que existe alguma coisa muito maquiavélica, né? Mas eu acho que, com certeza, o MASP está querendo se projetar como uma iniciativa moderna. Então, eu acho que, num termo de uma contraposição, ainda que a intenção possa não ter sido
claramente criar uma contraposição entre o museu velho, né, antigo, e um museu moderno desse novo Brasil, eu acho que na prática um pouco disso vai, vai acontecer, né? Vai existir essa projeção, né, do MASP enquanto um museu voltado para essa cultura viva, moderna, ligada com a indústria, com o design, com, né, que vai ser muito típica do raciocínio e das propostas do Bart e da Lina, né, pro MASP. Então, mas esse é um aspecto que eu ainda admito que eu preciso aprofundar dessa pesquisa e que eu ainda não consegui reconstruir tão bem para tentar entender melhor em profundidade os sentidos disso. Não sei se respondi, Fabrício. Talvez não só nem do MASP, né, dos museus de arte moderna como um todo que estão nascendo junto com ele, né, tudo isso. Exatamente. Não, é um projeto, nesse sentido, o projeto paulista acaba tomando para si essa bandeira, né, da modernidade, que, aliás, é um debate importante, o centenário também, né, da semana e tudo mais. São questões que a gente se coloca, né, de como se deu justamente essa construção, né, desse discurso da modernidade em São Paulo, especificamente, né, que toma para si essa narrativa, para usar a palavra, né, que a Valéria mencionou, que já está tão batida. Sim, com certeza. Patrícia, tem mais uma pergunta para você, do Rafael Dias Scarelli. Ele primeiro parabeniza as três apresentações, que gostou muito, e ele diz que ficou pensando se as publicações escolares também não contribuíram para a difusão da imagem da obra de Rafael. Bem, possível. De fato, as publicações escolares fugiram um pouco do escopo inicial que eu me propus, né, que foi justamente pensar nas iniciativas mais ligadas à própria figura do Chateaubriand, né, e no seu uso das mídias. Resta aqui saber se ele estava querendo dizer da obra específica do MASP ou da obra de Rafael, porque se a gente for falar da obra em geral de Rafael, teve milhões de coisas que contribuíram, até santinhos de igreja contribuíram, e muito, para a difusão de imagens da obra de Rafael, de imagens correntes dessa Virgem Doce, né, etc. Então, e com certeza os livros e as publicações escolares também vão contribuir nisso. Agora, eu confesso que eu não sei, não tenho assim um mapeamento se a obra do MASP especificamente, se ela é muito reproduzida ou foi muito reproduzida ou não em publicações escolares. Tá aí um tema interessante também para se explorar, né? Por que não? Mas com certeza publicações escolares influenciaram e ajudaram a divulgar uma certa imagem do Rafael e de sua obra como um todo. Eu não vou me pronunciar especificamente sobre a ressurreição, porque justamente eu não tenho esse mapeamento, mas com certeza. Já estou vendo que já chegou mais uma pergunta para a professora Patrícia, mas aí antes eu vou colocar uma pergunta para a Valéria, para a gente ir rodando um pouco. Enfim, imagino que não tenha sido por acaso que a exposição Vecha reabre com o circuito de longa duração, né? Também é uma escolha, enfim, política, é uma reafirmação dessa reflexão sobre o acervo, sobre a Pinacoteca. Pediria que se você pode falar um pouco sobre isso, como você já falou um pouco dessa enciclopédia negra, né, mas enquanto que a Pinacoteca projeta essas questões, enfim, para os próximos anos, enfim, para as próximas exposições mesmo, e se a própria Vecha, com a Vecha, foi possível uma nova incorporação do acervo, se isso aconteceu efetivamente ou não, de forma a também aumentar o acervo da Pinacoteca, enfim, que está na mostra de longa duração. Assim. Uhum. Sim, eu só vou fazer um pequeno comentário, que quando eu era criança eu tinha um jogo que se chamava Leilão de Arte, e o Rafael do Máximo fazia parte dele. Foi a primeira vez que eu vi o Rafael.
essa ligação, né, da arte consumo, né, que está se desenvolvendo, era um pouco esse o momento que eu estava querendo, né, captar, e faz sentido, né, você passa a consumir essas imagens, elas começam a aparecer nos seus produtos do dia a dia, né, então... E é curioso, porque eu não me lembro de todos, mas eu me lembro do Rafael e me lembro do Manacá da Tarsila, que também é fácil. Bom, passando isso, sim, João, eu acho que a começar, não é, ou reabrir o acervo com a exposição Véchua foi um ato mesmo, foi um ato, enfim, intencional, de realmente dizer, olha, existe aí um universo que a gente ainda precisa explorar, não é? Um universo que não está representado no acervo do museu e que é preciso que a gente reconheça esse lugar e que a gente passe a se ocupar dele, tanto quanto a gente se ocupa das outras, né, das outras manifestações artísticas contemporâneas. E sim, a exposição permitiu para a gente... o contato, né, com esses artistas e que a gente propusesse essas muitas obras que fizeram parte da exposição para o nosso grupo de aquisição de obras, né? A Pinacoteca tem um grupo de patronos que fazem anualmente aquisições para o acervo e funciona no seguinte sentido: o grupo de curadores mapeia algumas obras que a gente gostaria que viessem a compor o acervo da Pinacoteca e eles votam e escolhem aqui dentro daquela lista o que eles de fato querem. Então a gente fez uma defesa bastante enfática e conseguiu incorporar alguns daqueles artistas ao acervo, né? Então agora, um acervo que começou só com Jaider Esbel e Denilson Banil, eu já tenho alguns outros companheiros fazendo parte também desse acervo. E a exposição Enciclopédia Negra teve uma participação um pouco mais intensa, digamos, né, da Pinacoteca. É um projeto, como vocês sabem, da Lili Schwartz, do Jaime Laureano e do Flávio Gomes, que nos procuraram e, enfim, com essa questão, né, de que eles iriam editar uma enciclopédia em que a maioria dos personagens não tinha rosto, né? Então, a gente desenvolveu a ideia de convidar artistas afrodescendentes do Brasil todo e desafiá-los, né, a representar alguns desses personagens. E a Pinacoteca teve envolvida nesse processo e as obras hoje são do acervo do museu, né, quer dizer... A Pinacoteca também produziu muitas dessas obras. Então, isso hoje faz parte do acervo do museu. Isso. E a gente tem agora uma coleção de artistas afrodescendentes e de personagens, né? Quer dizer, uma coleção que é uma coleção oficial do Estado, do governo do Estado de São Paulo, né? Que privilegiou sempre uma certa porção da sociedade para ser representada. A gente ampliou bastante essa questão, não só da representatividade dos artistas, mas também de outros personagens, que não os personagens que a gente está acostumado a ver, né? Que não a família do Adolfo Pinto, só. Obrigado, Valéria. O Kevin Damasio, também da Unicamp, pergunta a Patrícia... Pergunta, né? Os questionamentos de atribuição tinham implicações de mercado, mas seria também possível pensar em implicações políticas de tentar negar a atribuição a Rafael? E aí, eu poderia até estender a pergunta dele, que eu acho que é um pouco o que ele está dizendo, né? Em que medida negar a atribuição é também tentar, de alguma forma, negar o projeto do MASP, ou esse projeto de modernidade, né? Que está sendo colocado. Já ia falando sem o microfone. Não, com certeza. A partir do momento que a obra é engajada, né, para fazer serviços diplomáticos, digamos assim, né, para uma imagem de Brasil, o questionamento é justamente um golpe nesse capital simbólico, né, porque são obras que... representam
para quem as comprou, para quem está usando, no caso principalmente a figura ali do Chateaubriand, né, que está usando elas politicamente e se buscando se beneficiar também disso, né, a questão da atribuição tanto era séria que esses bate-bocas que vão acontecer vários com o Mário Pedrosa, entre o Márcio e o Mário Pedrosa, são o maior exemplo da preocupação que eles tinham de falar, não, essa obra realmente é do Rafael, ou é do Boy, ou é do, sei lá, tinha várias polêmicas que aconteceram nessa época, né? Então era sempre uma questão espinhosa, né, e que atacava a credibilidade do museu e, consequentemente, desse projeto cultural, né, de modernidade vinculado ao MASP. Então, a não atribuição, a perda, né, da autenticidade, sim, teria consequências de imagem pública, consequentemente, de capital simbólico, político, né? Acho que dá sim para falar disso. E tem uma outra pergunta do Fabrício para Yara e Valéria. A fala das professoras demonstraram como, além das questões articuladas por curadores, a inserção de obras contemporâneas em meio aos acervos históricos potencializa as novas leituras. A expografia anterior da Pinacoteca já pensava essa relação por meio de algumas intervenções mais localizadas. Alguma obra contemporânea em uma sala histórica, acho, a ideia do ruído. Agora, com a ampliação desse diálogo, pensando quase um ano da nova expografia, é possível perceber como o público tem reagido a esse diálogo expandido do acadêmico com o contemporâneo? Não sei ainda. Não, acho que a gente ainda... Primeiro que eu não tinha me dado conta que já faz um ano, meu Deus. Parece que tudo faz um século que aconteceu, né? Assim, ultimamente. Eu acho que isso está previsto para a gente fazer essa medida, assim, mais para o final do ano, uma pesquisa mesmo de público para entender como essa reação está se dando. Acho que, por enquanto, a gente ainda não tem nenhuma métrica muito... Sim, muito fiel, eu acho, né, até porque, enfim, o museu ainda está funcionando muito, ou funcionou todo esse tempo com as restrições todas de público, enfim, faz muito pouco tempo que a gente está admitindo um público mais numeroso dentro do edifício, então acho um pouco difícil de falar disso, dessa recepção do público ainda sem ter uma medida mais exata. Fabrício, desculpa, não ter uma resposta muito clara para a tua pergunta. Não sei se o professor Yara quer comentar, o ensinador. Eu acho que ele só tem funcionado muito como, nem muito, né, as experiências que a gente tem, como um expediente para provocar o estranhamento no interior da obra e para acentuar a possibilidade do espectador se sentir chamado à presença, a se sentir atuante. E eu acho que isso, eu tenho muita curiosidade de ouvir depois a Valéria e ver o que vai acontecer com o Museu Paulista Ipiranga a partir do ano que vem, que é justamente como é que você tem esse retorno do público, porque esse retorno pode acontecer de várias maneiras, e a gente está vivendo uma explosão disso, no Instagram, no Twitter, nessa multiplicação de mídias, que de algum jeito a Patrícia está mostrando lá, que era a coisa da multiplicação dos impressos, né? Assim, e que configurou a gente. Eu fiquei pensando muito em santinho de batismo com essas madonas, entendeu? Assim, nossa, eu consigo imaginar os 20 na minha cabeça, assim, de que tinha cartela, aqui na minha cidade tinha loja que vendia isso. E eu fiquei também lembrando dessa situação do leilão de arte, que eu achava o máximo ficar vendo aquilo, quando se tinha pouco acesso a esse tipo de imagem. Né? Assim, ou a mitologia clássica da editora Abril, que você via essas obras, entendeu? Assim, sem saber que estava vendo obra de arte, né? Vendo ilustração das historinhas da mitologia. Então, eu acho que tem uma educação visiva que rola em outras instâncias.
O que eu acho muito interessante do que a Valéria está comentando, e que eu acho que é um desafio para qualquer museu hoje em dia, é que as formas com que essa apropriação, essa convivência do público, ela muda de sentido. Ela pode estar lá numa resposta, numa convivência, mas ela está explorada, estourando nessa situação das mídias sociais. Dia desses, nós fizemos uma entrevista com a Vânia, que é lá do Museu Paulista, Vânia Carvalho, e ela contou uma coisa impressionante. Quando eles constroem coletivamente esses verbetes da Wikipédia, eles chegam a ter, durante o trabalho, não no dia necessariamente, mas na sequência da construção, 300 mil acessos. Então, e as pessoas trabalhando para a correção de um verbete, ou lendo e trabalhando nesse verbete. Então, eu acho que a gente está vivendo do mesmo jeito que na década, sei lá, desde o Toné, prevendo que quer ser reproduzido impressa, ao década de 50, achando que isso já é a indústria necessária. E eu acho que é muito interessante a gente prestar atenção nessa mudança de plataformas, que são intervenções, né? E modos de apropriação dessa visita, que não é só tirar selfie, mas que tem outras atuações. É, a gente vai já se encaminhar agora para o final. É, tem uma pergunta chegando da Aline para a professora Valéria, mas eu queria puxar também uma questão colocada na fala do professor Yaris. Na verdade, eu não consigo ainda formular essa pergunta direito, a verdade é essa, mas eu acho que isso está colocado, é uma tônica talvez contemporânea, assim, essa não sei se é uma dificuldade propriamente, ou é um entrave que a narrativa histórica, que a narrativa histórica, cronológica, por exemplo, se coloca no museu hoje, assim. Porque, enfim, eu fiquei pensando, né, de alguma medida, em alguma forma, o Museu Histórico Nacional no Rio, ele também ele trabalha com uma narrativa cronológica, mas ele insere ruídos, ele insere questões do presente para poder deslocar o espectador, né? O Museu Paulista, pela sua apresentação, ele também está, de alguma forma, questionando aquela historiografia do Toné, colocando essas questões, né? E talvez, de alguma maneira, também, embora o caso da Pinacoteca mais específico, que pensa uma narrativa da história da arte, mas também se coloca uma questão, enfim, é um problema da disciplina histórica, em alguma medida, assim, não sei, é um problema da cronologia, é um problema que, enfim, que de alguma forma a gente também enfrenta em debates historiográficos. Enfim, se você puder comentar um pouco isso, o que, que você pensa exatamente dessa mudança, né? Pensando um pouco que se o século XIX e um pouquinho do XX é o século da história como disciplina, será que a gente não está chegando no momento onde o século da história, assim, o século XX já provou isso, mas o XXI, enfim, tenta enterrar ela de vez como disciplina, sabe? Enfim. Não, eu acho que a pergunta vai em torno dos regimes de historicidade e das suas verdades e como eles se elaboram. Eu acho que essa é uma das primeiras dimensões que eu tomaria cuidado e que eu acho que prestar atenção ao Museu Paulista um pouco elabora uma sensibilidade contemporânea. A outra coisa que eu acho que tem é que a gente pensa a disciplina da história tanto na sua dimensão disciplinar quanto na sua dimensão indisciplinar, de algum jeito. Eu acho que isso acontece, de algum jeito, no trabalho da própria Pinacoteca. Valéria, posso falar uma coisa que eu tenho vontade de perguntar isso para você, mas assim, eu fiquei me perguntando, que é... Eu já vi brasilianas na Pinacoteca e aprendi muito com elas sobre os viajantes. Lembra? Tinha uma sala que durou muitos anos, inclusive, e muito bem montada, de uma brasiliana que era basicamente de viajantes e revelava como esses viajantes, além do mais, tinham um trato com a cartografia que corria junto, né? Assim, se não faziam, estavam perto de cartógrafos. Eu fiquei me lembrando da exposição da paisagem, essa mega exposição, que revisitou para a gente olhar o que era a produção dos viajantes, concorda? E hoje, quando você comentou, você diz esse tema é espinhoso, né? Esse tema é espinhoso. E ele é espinhoso, e eu acho fundamental que a gente possa dizer isso. É porque só dizendo isso, as noções de historicidade se multiplicam, e por isso elas se atualizam.
porque caso contrário, elas ficam lá enferrujadas, operando como um modo de nos disciplinar, e não que ela cria para a gente um repertório para pensar a disciplina e a indisciplina dela, entendeu? Então, eu acho que não é esse abandono. E por que, que eu acho que isso é um exercício fundamental? Eu acho que essa é uma coisa importante. Para a gente ter noção de quais são os regimes de verdade valentes e quais são os compromissos desses regimes de verdade. Né? Assim, se a gente não tiver isso parametrizado de algum jeito, trabalhando no interior disso, a gente corre muitos riscos. Né? Assim, a gente corre riscos de comprometimento de valores democráticos. Então, eu acho que é por isso que eu vejo com muitos bons olhos que a Pinacoteca incorpore práticas, eu não diria de reparação como um problema, mas como uma questão de ter necessariamente uma exposição de arte indígena contemporânea. Isso não é, é tomar um partido de onde isso é um ato de justiça, inclusive. Né? Sim, então, eu acho que é esse sentido que é profundamente histórico, né? Profundamente histórico, mas no outro registro de regime de verdade. Obrigada, Yara. Eu acho que, enfim, não, obrigada pelo que você disse, porque realmente, enfim, são coisas que talvez a gente não elabore tão bem quanto quanto você fez. E essa questão da história, eu acho que não é só esses, enfim, a proposição desses diálogos, eu acho que eles não dizem respeito só a uma espécie de atualização ou uma destruição do discurso histórico, ele diz respeito também à permanência de coisas, sabe? De se pensar, olha, isso daqui se dizia no século XVII, mas isso continua valendo hoje, entendeu? Eu acho que isso também é importante de dizer, que é criar essas conexões para que as pessoas não olhem para aquele objeto histórico como uma coisa descolada da vida, como se aquilo não tivesse nenhum efeito sobre a vida dela. Não, isso tem, né? Tem efeito hoje, e é isso que é importante dizer. Obrigado. É o caminho, né, da pensar esses regimes de verdade e a quem e ao que servem. É isso. Eu vou encerrar quer falar, Yara? Pode. Eu achei lindo o que a Valéria falou, porque o que ela está contando para a gente, eu achei lindo mesmo, é como a permanência é uma força, e é uma força elaborativa, inclusive, da experiência da gente. Então, eu acho isso incrível, porque daí você entende a valência dos objetos, se a gente estiver pensando nas formas de credenciamento do valor. Né? Assim, isso é incrível, muito importante, eu acho. É o que faz Rafael estar no MASP, de algum jeito. Bom, a gente vai encerrar com uma última pergunta para a Valéria, da Aline Gomes. É muito incrível a nova proposta tipográfica da Pinacoteca, claramente um grande desafio, pois de alguma forma ela direciona o olhar do visitante e as relações entre as obras que o visitante fará, justamente pela posição espacial que ocupam, pela proximidade entre os objetos artísticos. E quando o visitante consegue recriar outras conexões entre as obras, relações que se distanciam das aproximações feitas pelo museu, como confortar esses outros olhares? É possível dar conta desses mosaicos de olhares elaborados por um visitante? Ainda bem que é impossível dar conta. Ainda bem, eu acho que o objetivo é esse, né? O objetivo é que o próprio visitante possa construir o seu percurso, possa construir as suas conexões, possa, a partir de tudo isso, construir o seu próprio repertório, né? E dizer o que importa para ele e o que para ele não faz nenhuma diferença. Eu acho que o objetivo, enfim, o museu está lá para dizer isso é um patrimônio de todo mundo, ele faz parte do imaginário de todo mundo, e a partir disso vocês construam seus próprios sentidos, né? Acho que isso é dar essa autonomia para o visitante, e acho que é muito importante, ao mesmo tempo que diz para ele, que reforça para ele que isso pertence a ele também. Acho que não só do ponto de vista da imagem, mas é um acervo público, isso é de todo mundo. Né?
Professoras, muito obrigado. Eu gostaria apenas de, antes de encerrar, perguntar se vocês gostariam de colocar mais alguma coisa, fazer mais algum comentário. Se não, eu imagino que vocês também já estejam cansados. Não, eu estou achando divertidíssimo, mas eu acho que também a gente não pode exagerar para não cansar as pessoas. Exatamente. E só Agradecer mesmo, foi muito legal encontrar vocês, Yara, Patrícia, João. Quem sabe a gente consegue ir agora vacinados tomar um café e conversar um pouco pessoalmente. exatamente. Foi uma delícia, João. Obrigada pelo convite, viu? Vocês fizeram o meu final de tarde muito feliz. Muita troca. Em nome da comissão, eu agradeço vocês pelo aceite de verdade. Assim, a mesa foi fantástica e eu espero que o público tenha gostado tanto quanto a gente. A comissão também sempre pensa em fazer um evento que nos ajuda a pensar as nossas pesquisas, as nossas questões hoje. E com certeza isso foi, assim, a programação do EH já começa brilhante e graças a vocês. A gente agradece muitíssimo. Agradeço também aos nossos ouvintes e, mais uma vez, à Secretaria de Eventos que está aqui com a gente apoiando isso tudo, que sem eles a gente não dava conta. E no mais é isso. Assim, uma boa tarde a todos e todas. Amanhã nós temos mais uma mesa às 5, que também promete bastante. Então, quem puder assistir, eu acho que vai ser muito legal. Muito obrigado.